Estão reabertos os nossos trabalhos. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a ouvir a superintendente do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico em Minas Gerais sobre a situação do patrimônio histórico do transporte ferroviário no Estado e a receber e discutir e votar proposições da comissão. Passa a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência, tendo em vista a legislação em vigor que dispõe sobre o calendário eleitoral de 2018, recomenda aos convidados e participantes de reuniões e eventos promovidos por esta Casa que evitem seus pronunciamentos conteúdo que possam ser caracterizados como propaganda eleitoral. Na qualidade de autor do requerimento que deu origem a essa audiência, passo a tecer minhas considerações iniciais, mas mesmo tratar antes de outras questões, aguardando a chegada da nossa convidada, não é? A doutora Célia Maria Corsino, superintendente do IFAM em Minas Gerais, que ontem confirmou presença. Queria registrar com muito prazer a presença do doutor André Luiz Tenuta Azevedo, diretor da ONG-TREM. Obrigado, André, sempre tão presente, né? Obrigado pela sua luta, seu trabalho em favor das ferrovias no Estado de Minas Gerais e no Brasil, não é? José Antônio Silva Coutinho, vice-presidente de Relações Institucionais e coordenador da Comissão Técnica de Transportes da Sociedade Mineira de Engenheiros. Professor Coutinho, obrigado pela presença e obrigado pela promessa do livro, que eu vou ganhar. Professor Antônio Augusto Moreira de Farias, nosso Toninho, conselheiro da ONG-TREM. Obrigado, Toninho, pela presença. Gerson Aires de Moraes, vice-presidente do Circuito Turístico Serras de Minas, na semana passada se transformou em dono do circuito. Luciano Murta, diretor da ONG-TREM. Luciano, obrigado. Valdemir Teres Filho, diretor de Planejamento, Gestão e Tecnologia do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais. Agradecemos ao CREA, não é, pelo apoio ao trabalho que está sendo realizado por todos nós. Ricardo Soares, representando a Nippon Steel, interessado em vender trilhos, não é? Vagões também, não é? Está muito interessante. Claro. Muito obrigado, Ricardo. Eu faço a leitura desse relatório, dessa visita? É, parece que para fazer, não está envolvido aí. O relatório, nós temos o relatório da visita feita à Superintendência Regional do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, DENIT, em Belo Horizonte, atendendo ao requerimento número 12.426, de 2018, de autoria do deputado João Leite, a Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras visitou, no dia 7/8/2018, a Superintendência Regional do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, DENIT, em Belo Horizonte, com a finalidade de levar reivindicações da comissão em prol da reestruturação da malha ferroviária do Estado. Participou da visita o presidente da comissão, o deputado João Leite, que foi recebido por Fabiano Martins Cunha, superintendente regional do DENIT em Minas, e pela servidora da unidade ferroviária da autarquia, Vânia Cardoso. Passo ao relato. Inicialmente, o deputado João Leite apresentou os objetivos da comissão e discorreu sobre as atividades já realizadas, com destaque para a visita que os parlamentares realizaram à sede da Agência Nacional de Transporte Terrestre, a ANTT, em Brasília, e também reportou a visita da comissão ao pátio de locomotivos abandonados no município de Bom Sucesso, no sul de Minas Gerais. No local, a comissão testemunhou a falta de segurança com relação ao patrimônio ferroviário da União, alvo de furtos e depredações. Questionado sobre a política do DENIT de proteção das linhas férreas sob sua responsabilidade, o superintendente ponderou que a autarquia não dispõe de verbas de custeio para realizar a segurança da malha ferroviária federal em Minas Gerais, que é a maior do Brasil. Por isso, o DENIT tem feito parcerias com prefeituras, por meio das quais esse patrimônio é cedido
aos municípios que passam a ser responsáveis por zelar por ele. Nesse ponto aqui, eu queria lembrar algo que os senhores têm falado muito, não é? Que essa decisão do DENIT de alguma forma, repartir os bens, ignorando a ligação que esses bens têm e a importância também para além de preservar estações ou outros bens ferroviários, preservar também os trechos, as ligações de estações de cidades. Deputado João Leite, a medida, mas criticou municípios e retiraram as linhas de ferro locais para dar outras destinações aos terrenos onde elas estavam, como, por exemplo, a implantação de pistas rodoviárias. Segundo a servidora Vânia Cardoso, o DENIT concorda com tais críticas. Ela ponderou que as atuais autorizações de uso não são irreversíveis e poderão ser canceladas caso o município não cumpra os objetivos da preservação. Ainda sobre a situação de Bom Sucesso, o parlamentar questionou de quem é a responsabilidade pela guarda e proteção das locomotivas que ali se encontram. A servidora Vânia Cardoso explicou que tal situação decorre da política de troca de locomotivas adotada nos contratos de concessão. Essa política estabelece que as locomotivas menores e antigas podem ser trocadas por outras maiores e mais modernas, compradas pela concessionária e voltadas para os corredores de exportação. Assim, são as novas locomotivas que passam a figurar nos ativos do contrato de concessão e que serão revertidas à União, fim dos contratos, ao passo que as locomotivas menores substituídas passam a ser de propriedade das concessionárias que costumam abandoná-las sem utilização. A servidora esclareceu que, nessa condição, cabe às concessionárias a guarda e proteção dessas locomotivas. Eu hoje cheguei bem cedo e estava pesquisando um trabalho do promotor, o doutor Marcos Paulo de Souza Miranda, que foi o nosso promotor do patrimônio no estado de Minas Gerais, né, com um trabalho muito reconhecido. E é interessante porque ele cita aqui o conceito, né, de ser inserido as antigas estações ferroviárias, paradas, rotundas, casas de turma, casas de agentes, vilas ferroviárias, oficinas, carpintarias, rampas de embarque, locomotivas, trilhos, dormentes, vagões de passageiros, vagões de carga, caixas d'água, pontes, pontilhões, túneis, sinos, telégrafos, relógios, mobiliário, postes, placas de sinalização, ferramentas, documentos relacionados às antigas ferrovias, bilhetes, livros de empregados, correspondências, mapas, fotografias, acervos bibliográficos, etc. A proteção de tal patrimônio pode se dar de forma individual. Né? Aí ele cita o tombamento da locomotiva Baronesa. No que diz respeito à responsabilidade pela proteção e preservação dos bens ferroviários, ela é comum a todos os entes federativos, municípios, estados e União, estando previsto no artigo 23, inciso 3º e 4º da Constituição Federal de 88, bem como aos proprietários, possuidores e concessionários dos trechos onde os bens se encontram. Tratando de responsabilidade solidária, como já teve a oportunidade de decidir o Tribunal de Justiça de Minas Gerais, acerca do dever de preservação da estação ferroviária Silva Xavier, situada em Sete Lagoas. Aqui eu cito, então, a decisão, e o relator final dessa matéria foi o ministro Maurício Correia, que condenou a Ferrovia Centro-Atlântica, responsável pela manutenção dos bens que detém a posse ou domínio útil, em razão da concessão possível lhe ser imputada a responsabilidade pelos danos causados ao imóvel objeto da ação. Portanto, nós estamos vendo a coisa já apaziguada da responsabilidade das empresas, não é? E a mim me causa, assim, tristeza ver
uma placa de uma empresa dizendo bem devolvido, né, a NTT, ao DENIT. E é interessante ter uma palavra desses bens devolvidos, que os bens estariam em perfeitas condições. Tem uma placa dessa na rotunda de Ribeirão Vermelho, tem uma placa dessa em Ponte Nova, não é mesmo? Só que os bens estão totalmente deteriorados. Então, a meu ver, não é, essas decisões aqui, não é, tratam essas empresas como responsáveis. Decisão apaziguada, final, do ministro Maurício Correia. Não é? E que condenou, e aqui na nossa quinta Câmara Civil também, a desembargadora Áurea Brasil tomou essa decisão também. Nós temos outras decisões, ação civil pública, imóvel tombado da estação ferroviária de Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul. Então, para além de União, Estados e Municípios, as concessionárias também ficam responsáveis. Ainda sobre a... O deputado João Leite ponderou que seria interessante que as concessionárias fizessem mais parcerias com a sociedade civil para dar nova destinação a essas locomotivas sem utilização, já que os projetos de retomada ferroviária de trens de passageiros, inclusive os voltados para o turismo, precisam justamente de acesso às locomotivas menores que estão abandonadas. No meu entendimento, a partir dessa decisão final do ministro Maurício Correia, não é possível as empresas abandonarem essas locomotivas em pátios, em locais. É responsabilidade dessas empresas, sim. Não é? Uma legislação não pode sobrepor à Constituição Federal, não é? E uma portaria não pode sobrepor uma decisão judicial já apaziguada no Supremo Tribunal Federal. Então, nós temos uma lide aqui muito clara ainda para ser travada em relação a estes bens. Não é? Como também, um belo dia na linha mineira, abandonar os trechos e entender agora que não tem responsabilidade nenhuma. Estão devolvidos trechos e que essa multa aí de 700 milhões que alguns querem colocar em rodovia resolveria o problema histórico, patrimonial da linha mineira. Não está resolvido e muita coisa deverá acontecer ainda, não é? A servidora concordou com o parlamentar e lembrou o trabalho realizado pela Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, uma organização não governamental que opera diversas linhas históricas de trem no país. O superintendente regional do DENIT em Minas Gerais considerou muito oportuno os trabalhos desenvolvidos pela comissão da Assembleia e defendeu a busca da intermodalidade logística e a complementariedade dos modais ferroviário, rodoviário e aquaviário. Ele pediu ainda apoio político da comissão para que o DENIT receba recursos com os quais possa estruturar a sua unidade técnica e administrativa ferroviária, condição que ele reputa como essencial para a viabilização de novos projetos na área. Queria solicitar ao doutor Felipe, ao doutor Gustavo também, que a gente possa preparar aí um ofício à Câmara dos Deputados, até na avaliação tanto do PPA quanto da lei orçamentária para o próximo ano, essa necessidade aqui de estruturarmos a superintendência do DENIT em Minas Gerais. Conclusão, o presidente da Comissão Extraordinária Pro Ferrovias Mineiras, deputado João Leite, entregou ao superintendente regional do DENIT em Minas Gerais, Fabiano Martins Cunha, um documento com uma série de propostas apelidada de lista de desejos das entidades, que vem sendo construído em conjunto com a sociedade civil, e o convidou a participar de audiência pública na Assembleia. O superintendente afirmou que analisará as propostas da comissão e se comprometeu a participar da reunião para a qual foi chamado. A presidência, nos termos
do artigo 297-B do Regimento Interno, considero o relatório aprovado. Como a ressalva, Márcio, solicitando os consultores, no parágrafo, nesse parágrafo, uma correção, mais de digitação mesmo. Considero o relatório aprovado com essa ressalva e solicito sua publicação. Doutora Célia teve um imprevisto, mas está a caminho. Como nós não temos um modal ferroviário até a Assembleia Legislativa, passa distante da Assembleia, né, o nosso metrô, né, professor Coutinho, ela deve estar presa aí no trânsito. Né? A expectativa de muitos é que a gente deve abrir mais avenidas, abrir, mas não está surtindo resultado, não. Né? Temos, quem sabe, vamos desenterrar 78 quilômetros, né, Valdemir? 78 quilômetros de linha de bonde que está enterrada aí nas nossas avenidas e ruas de Belo Horizonte, poderia melhorar, não é, a nossa mobilidade em Belo Horizonte. Eu queria aproveitar, então, eu não sei se alguém quer comentar esse relatório da visita ao DENIT, mas eu tenho aqui também a denúncia feita, eu queria fazer a leitura da denúncia feita ao Tribunal de Contas da União. Todos nós sabemos que, ao final, toda essa documentação da NTT será encaminhada ao Tribunal de Contas da União. Queria agradecer... Pois não, Gerson. Eu estou só um pequeno comentário a respeito da resposta do DENIT com relação à destruição que está acontecendo, né, desde 1996, com os abandonos, depois a decisão que se tomou com a portaria 4.131 de repassar essas linhas para os municípios, e aconteceu um desastre maior ainda, que na cidade de Teixeiras a destruição continua. Anteontem nós recebemos uma denúncia dos moradores lá da comunidade do Roberts, que pessoas da própria prefeitura estariam retirando as linhas, mesmo depois das denúncias, mesmo depois de terem sido mandado para a Polícia Federal, todas as outras denúncias, são várias denúncias feitas, fotografadas, continuam pessoas da própria prefeitura que têm o documento na mão, que é a sessão de uso, e eles afirmam o seguinte, que ali no documento não fala nada que não pode tirar. E eles vão, assim, na maior cara de pau, continuam retirando, tirando os trilhos, distribuindo os dormentes e retirando o lastro, que são as britas, e distribuindo para as pessoas. Pessoas amigas, né, donos de propriedades, e colocando. Isso aconteceu anteontem, continua acontecendo, estamos fazendo BO, encaminhando ao Ministério Público, que não está fazendo absolutamente nada, e se recusa a fazer o Ministério Público de Viçosa, e nós não sabemos mais o que fazer, deputado. Uhum. O DENIT alega que está sem recursos, está sem como... não tem nem carro, às vezes, para ir lá, para fazer a fiscalização... E a destruição continua, mesmo com todo esse trabalho que está sendo feito. Então, lá em Viçosa, a gente está conseguindo segurar, tem um apoio lá da polícia, mas no município de Teixeiras está um caos, e nós vamos perder a grande oportunidade de oferecer ao município, né, uma alternativa de transporte entre essas cidades, porque de Teixeiras a Viçosa são apenas 13 quilômetros, é uma cidade que a gente chama de uma cidade-residência, que... Muitos funcionários e estudantes moram ali na cidade, se deslocam pela rodovia, de moto, de carro, de ônibus. Então, são 1.500 pessoas só em Teixeiras que vão de um lado para o outro. Então, nós estamos perdendo essa oportunidade. Está sendo destruído, continua mesmo depois de todas as denúncias do trabalho da comissão. Eu acho que alguma coisa tem que ser feita imediata com relação a isso. Então, eu gostaria até de pedir à comissão que a gente já tivesse ações... de fato, contra esses municípios que estão liderando a destruição das linhas férreas no Estado de Minas. Muito bem. Solicitar a nossa consultoria que encaminhemos à Polícia Militar do Estado de Minas Gerais, à Polícia Civil, essa denúncia, pedir os detalhes ao Gerson, para que os nossos consultores elaborem este requerimento, o mesmo ofício que... Eu assinaria para termos agilidade, doutor Felipe, doutor Gustavo,
para encaminharmos imediatamente a polícia. Pedi ao Márcio também para solicitar o assistente militar da Assembleia Legislativa que viesse até aqui, para que ele solicite ao comandante do batalhão da região imediatas visita a esse local, né, impedimento da retirada. Está claro aqui no documento do promotor, não é? Trilhos, dormentes, né, tudo isso tem que ser protegido. Foi comunicado à Polícia Militar e Teixeiras, o comandante lá, o tenente Silva, providenciou a ida de uma viatura, mas chega lá, só sabe como é que é, né? Uhum. Só faz um BO, esse BO é encaminhado ao DENIT, ao mesmo tempo ao Ministério Público Federal, mas a gente tem uma resposta, por exemplo, o Ministério Público Federal de Viçosa, essas linhas estão abandonadas desde 1996, uhum. E não há uma ação devida. Aí ele quer que você informe quem são as pessoas, quem que... Esse não é o nosso trabalho, nós não somos funcionários do governo, do Estado, não temos poder de polícia para nada, nós só temos o nosso trabalho, que é denunciar. Mas os órgãos estão realmente deixando a desejar nesse sentido. Muito bem, nós vamos tomar as atitudes, né, que têm que ser tomadas nesse momento. Vamos ao Ministério Público, vamos trabalhar, que é fundamental para a gente preservar esse patrimônio dos mineiros. Então, sobre a mesa, a denúncia feita está assinada por mim, pelo deputado Fábio Augusto Ramalho dos Santos, a sua excelência, o senhor Raimundo Carreiro, ministro-presidente do Tribunal de Contas da União. Assunto, prorrogação da concessão da Estrada de Ferro Vitória Minas. Eu queria alertar a todos nós, eu guardava a esperança de uma decisão política em relação a essa questão. Eu voltei de Brasília sem expectativa de uma decisão política. A fala em Brasília é que o governo já decidiu mesmo antecipar e levar o dinheiro para fora de Minas Gerais. Isso tudo muito comemorado, né, por todos, é isso mesmo. E Minas Gerais totalmente calada até este momento, não é? Mas temos aquela manifestação da Advocacia Geral do Estado de Minas Gerais, nós ajuntamos neste documento, André Tenuta enviou uma grande contribuição também, mas nós precisamos juntar mais documentos, porque vai chegar o momento da apreciação pelo Tribunal de Contas de todo o material das reuniões que estão acontecendo, das audiências que estão acontecendo. E, nesse momento, nós vamos ter que falar também, não é, para impedir essa antecipação com o dinheiro indo para fora. Então, o nosso pedido está muito fundado nisso. Eu vou fazer a leitura, então. Assunto, prorrogação da concessão da Estrada de Ferro Vitória-Minas. Excelentíssimo senhor presidente, Fábio Augusto Ramalho dos Santos, brasileiro, solteiro, residente domiciliado, e João Leite da Silva Neto, brasileiro, deputado estadual de Minas Gerais. Estão aqui, vem nos termos da Constituição Federal, da Lei 8.443, de 92, do Regimento Interno do Tribunal de Contas da União, submeter ao descortino de Vossa Excelência a apuração de fatos e documentos flagrantemente ilegais obtidos junto aos órgãos de imprensa, publicações oficiais do Governo Federal e da Agência Nacional de Transporte Terrestre, ANTT, relativos ao processo antecipação da prorrogação da concessão da Estrada de Ferro Vitória-Minas à concessionária Vale, em troca da construção da Ferrovia de Integração do Centro-Oeste, FICO, obra de aproximadamente 400 quilômetros a ser executada pela própria Vale. Apresentamos a seguir o conjunto de ilegalidades e graves lesões ao consumidor, ao meio ambiente e ao patrimônio público e social da referida proposta, atualmente em fase de consulta pública na NTT, a serem valorados oportunamente pelo excelentíssimo relator designado e pelo plenário do TCU, não apenas na presente inaugural, mas também
durante o cumprimento do disposto no artigo 11 da Lei 13.448/2017. Verbis. Artigo 11. Encerrada a consulta pública, serão encaminhados ao Tribunal de Contas da União o estudo que trata o artigo 8º desta lei, os documentos que comprovem o cumprimento das exigências que tratam os incisos 1 e 2 do parágrafo 2º do artigo 6º desta lei, quando for o caso, e o termo aditivo de prorrogação contratual. Grifou-se. Salientamos que faremos oportunamente encaminhamento ao Ministério Público Federal em Minas Gerais para avaliar o cabimento de ação civil pública nos termos do artigo 1º, inciso 1, 2 e 8º, combinado com o 5º, inciso 1º, todos da Lei nº 7.347/85 e artigo 82, inciso 1º, do Código de Defesa do Consumidor. A Agência Nacional de Transportes Terrestres, ANTT, por meio de ampla divulgação na imprensa nacional, documento 3, que acompanha, anunciou a construção de trechos da Ferrovia de Integração Centro-Oeste-Fico, de aproximadamente 400 quilômetros, entre os municípios de Campinorte, Goiás, e Água Boa, no Mato Grosso, um investimento de cerca de 4 bilhões. A matéria acredita à Vale a responsabilidade pelo empreendimento e, em contrapartida, obterá a renovação das concessões das ferrovias Vitória, Minas Gerais, e da Estrada de Ferro Carajás, pelo prazo de mais 30 anos, no caso da Estrada de Ferro Vitória, Minas, até 2057. A decisão anunciada encontra-se no âmbito da Secretaria do Programa de Parcerias de Investimento, PPI, da Presidência da República, encontra-se na fase de convocação para as audiências públicas, conforme também anunciado no sítio oficial da NTT, documento 2. Senhor ministro, cremos que a decisão implica diversas agressões ao ordenamento jurídico vigente, a serem analisadas por Vossa Excelência e pelos demais ministros aptos a exigirem providências judiciais no sentido de suspender a discussão da prorrogação no âmbito da PPI. Senão, vejamos, a concessão da Estrada de Ferro Vitória-Minas sob a tutela da Vale, ocorrida em 27/6/1997, conforme assevera o documento 4, por 30 anos, expirará em 2027, portanto, daqui a aproximadamente 9 anos. No entanto, muito antes do término do prazo, o governo federal, cujo mandato se encerrará em poucos meses, propôs a prorrogação da concessão para mais 30 anos, cujos efeitos perdurarão sob diversos governos e gestões subsequentes. Como é de clareza solar, as prorrogações de concessões são regras excepcionais que devem ser aplicadas exclusivamente no interesse público. Por essa razão, devem ser interpretadas restritivamente e necessitam de farta fundamentação para a sua autorização. Nesse sentido, a Lei 13.448/2017 estabelece uma série de requisitos para as prorrogações, como a comprovação da prestação de serviço adequado, entendendo-se como tal o cumprimento de metas de produção e segurança, além de extensa relação de providência em estudo técnico que demonstre a vantajosidade da prorrogação em relação ao processo licitatório. Só um momento, por favor, vou interromper aqui. Queria solicitar que o nosso coronel Gedi sentasse ao meu lado aqui. Queria apresentar a todos o comandante, coronel Gedi, com uma vasta folha de serviço prestado à população de Minas Gerais. Tem saudades dele no policiamento da capital e da região metropolitana, onde os inimigos do povo não tinham sossego, ele não dava sossego, e nós precisamos, comandante, da sua presteza novamente. Nós estamos muito preocupados, comandante, inclusive, todos nós aqui, temos várias entidades da sociedade civil, nós estamos querendo montar uma força-tarefa comandada pela Polícia Militar em Minas Gerais,
para que a gente possa preservar os bens. Eu queria, inclusive, passar ao senhor uma verdadeira decisão do Ministério Público de Minas Gerais, e tem várias decisões aqui também em relação aos bens ferroviários, até para que o senhor oriente, por favor, a Polícia Militar, porque aqui está contemplado trilhos, dormentes, vagões de carga, tudo isso faz parte do patrimônio histórico ferroviário de Minas Gerais, estão todos esses bens abrigados por lei. Então, eu queria solicitar que o senhor pudesse orientar, né, o batalhão da região, os policiais da região. Nós contamos muito com essa capilaridade da Polícia Militar, não é mesmo? No estado de Minas Gerais, para fazer essa guarda desse patrimônio. Muitas vezes, as próprias prefeituras estão retirando esses bens. No momento em que nós estamos lutando para a retomada das ferrovias no estado de Minas Gerais, nós não podemos perder esses bens. Não queríamos solicitar ao senhor, coronel, que o senhor levasse, né, o comando da Polícia Militar, ao batalhão da região. Essas informações são fundamentais. Então, quero agradecê-lo e passo a palavra ao senhor para que o senhor possa também... Temos aqui o CREA, temos a Sociedade Mineira de Engenheiros, temos a ONG Trem, a Nippon Steel está aqui representada também, todos ferroviaristas e muito interessados nesse trabalho, e queria agradecer a sua disponibilidade de vir até aqui e ser nosso padrinho, não é, neste trabalho. Por favor, Coronel Gedir. Bom dia a todos. Coronel Gedir, nós somos aqui da assessoria da presidência da Assembleia. Nós vamos receber essa informação e a polícia, lógico, está à disposição de todo o povo mineiro, aquilo que for de nossa responsabilidade e nossa competência. Eu acho que os senhores já conhecem o trabalho da Polícia Militar e a polícia nunca se furtou a fazer aquilo que é por bem do povo de Minas Gerais. Então, podem ter certeza que nós vamos encaminhar. Peguei até o contato aqui do senhor Gerson, lá de Teixeira. Nós vamos pedir o pessoal do batalhão para fazer os contatos devidos. Podem contar com o apoio da Polícia Militar. Ok? Coronel, eu queria pedir que o senhor transmitisse ao comando da Polícia Militar de Minas Gerais o interesse dessa casa, da Assembleia, do presidente Adal Clever, que instalou a Comissão de Ferrovias, na proteção dos bens ferroviários de Minas Gerais. Nós contamos com a Polícia Militar e com a sua atenção e do comando da Polícia Militar em Minas Gerais. Muito obrigado pela sua atenção conosco. Bom dia. Então, eu continuo a leitura aqui, não é? Como é de clareza solar, as prorrogações de concessões são regras excepcionais que devem ser aplicadas exclusivamente no interesse público. Por essa razão, devem ser interpretadas restritivamente e necessitam de farta fundamentação para sua autorização. Nesse sentido, a Lei 13.448/2017 estabelece uma série de requisitos. É a legislação de regência. Artigo 6º, a prorrogação antecipada ocorrerá por meio da inclusão de investimentos não previstos no instrumento contratual vigente, observado exposto no artigo 3º desta lei. Parágrafo 2º, a prorrogação antecipada estará ainda condicionada ao atendimento das seguintes exigências por parte do contratado. Inciso 2, quanto à concessão ferroviária, a prestação de serviços adequados, estendendo-se como tal o cumprimento do período antecedente de 5 anos contado da data da proposta de antecipação da prorrogação das metas de produção e de segurança definidas no contrato por 3 anos ou das metas de segurança definidas no contrato por 4 anos. Artigo 8º, caberá ao órgão ou entidade competente, após a qualificação referida no artigo 2º dessa lei, realizar estudo técnico prévio que fundamente a vantagem da prorrogação do contrato de parceria em relação à realização de nova licitação para o empreendimento. Parágrafo 1º, sem prejuízo da regulamentação do órgão da entidade competente, deverão constar do estudo técnico que trata o caso desse artigo, 1, o programa dos novos investimentos, quando previsto, 2, as estimativas dos custos das despesas operacionais, 3, as estimativas de demanda, 4, a modelagem econômico-financeira, 5, as diretrizes ambientais, quando exigíveis, observado o cronograma de investimento, 6, as considerações sobre as principais questões jurídicas e regulatório existente. 7, os valores devidos ao poder público pela prorrogação,
quando for o caso, parágrafo 2º, a formalização da prorrogação do contrato de parceria dependerá de avaliação prévia e favorável do órgão ou da entidade competente acerca da capacidade de o contratado garantir a continuidade e adequação do serviço. O estudo técnico disponível na internet para consulta, documento 5, distancia-se demasiadamente dos requisitos legais, como demonstraremos a seguir. O item Programa dos Novos Investimentos, artigo 8º, parágrafo 1º da Lei 13.448, de 2017, por exemplo, parte de uma premissa absolutamente equivocada para a evidência resultar em consequência também equivocada. De acordo com o estudo técnico, pautado nas diretrizes do governo federal, os novos investimentos seriam admitidos em outro local, sem qualquer conexão com o objeto da presente concessão. 32. A leitura dessas diretrizes permite concluir que o propósito do governo federal é muito claro, a expandir a capacidade de trato subsistema ferroviário federal, investimento na infraestrutura ferroviária. 70. Como diretrizes gerais serem seguidas pelo NTT, em seu artigo 1º, assim estabelece a portaria 399, artigo 1º, estabelecer as diretrizes a serem seguidas pela Agência Nacional de Transporte Terrestre para a prorrogação dos contratos de concessão de ferrovias em decorrência de novos investimentos em concessões existentes no âmbito do Programa de Investimento em Logística, documento 2015, parágrafo 1º. Nos casos previstos do CAPT, a NTT deverá considerar especialmente as seguintes diretrizes. 1. Necessidade de realização imediata de novos investimentos na malha ferroviária concedida, visando a ampliar a capacidade de transporte da infraestrutura ferroviária concedida, quando necessário, b, aumentar a segurança do transporte ferroviário, e c, melhorar a qualidade da infraestrutura ferroviária concedida e a eficiência na operação ferroviária. 2. Ratificação, adaptação e adequação dos contratos de concessão às boas práticas de regulação nos termos da legislação vigente. E 3. Ampliação do compartilhamento de infraestrutura ferroviária e de recursos operacionais entre as concessionárias, autorizatárias e transportadores de carga própria, de forma a fomentar a concorrência e a eficiência setorial. É óbvio que o contrato de concessão, ao se referir a investimentos, deve direcionar ao próprio empreendimento, seja na melhoria das metas de segurança e transporte, seja para ampliação da malha férrea. Aliás, o próprio estudo entra em contradição quando reconhece que novos investimentos devem ocorrer nas concessões existentes prioritariamente, ou seja, na própria concessão. O estudo técnico aponta para a necessidade de observância da portaria 399 de 2015, que estabelece diretrizes a serem seguidas pela NTT quando da prorrogação das concessões das ferrovias já existentes. 68. No caso da prorrogação dos contratos, importante registrar que o Ministério dos Transportes, Portos e Aviação Civil, no exercício de sua competência de formulador da Política Nacional de Transporte Ferroviário, editou a portaria número 399, de 17 de dezembro de 2015, estabelecendo as diretrizes a serem seguidas pela Agência Nacional de Transportes Terrestres para a prorrogação dos contratos de concessão de ferrovias em decorrência de novos investimentos em concessões existentes. A portaria 399, de 2015, por sua vez, reforça e concretiza a prioridade do investimento no objeto da concessão, de acordo com o artigo 1º, parágrafo 1º, inciso 1. Parágrafo 1º. Nos casos previstos no CAPT, a NTT deverá considerar especialmente as seguintes diretrizes. 1. Necessidade de realização imediata de novos investimentos na malha ferroviária concedida, visando a ampliar a capacidade de transporte de infraestrutura ferroviária concedida quando necessário, b, aumentar a segurança do transporte ferroviário, e c, melhorar a qualidade da infraestrutura ferroviária concedida e a eficiência na operação ferroviária. 2. Ratificação, adaptação e adequação dos contratos de concessão às boas práticas de regulação nos termos da legislação vigente. E 3. Ampliação do compartilhamento de infraestrutura ferroviária e de recursos operacionais entre as concessionárias, autorizatárias e transportadores de carga própria, de forma a fomentar
a concorrência e a eficiência setorial. Basta o simples socorro hermenêutico para concluir que as diretrizes do inciso 1 são prioritárias em relação aos demais incisos. É, portanto, de clareza solar que o investimento na ferrovia concedida é prioridade frente a qualquer outro investimento. E o próprio estudo, no item 57, revela expressamente que o cumprimento das metas de produção e de segurança por 3 anos, dentro do intervalo de 5 anos contados da data da proposta de antecipação da prorrogação, não foi cumprido. Ora, então, como direcionar o investimento para a construção de outra ferrovia? Da mesma forma, o estudo revela haver forte comprometimento da segurança ao longo do trecho férreo. 102, ao longo da estrada de ferro Vitória-Minas, existem conflitos urbanos que impactam não só as localidades em que se encontra implantada a ferrovia, mas também a segurança e o desempenho das operações ferroviárias, sendo necessárias intervenções para a solução ou mitigação dessas interferências, visando a prestação do serviço adequado de transporte, satisfazendo principalmente aos critérios de regularidade, continuidade, eficiência e segurança. Além disso, a antiga reivindicação dos governos e setores empresariais de Minas Gerais para investir na malha férrea do Estado de Minas Gerais, com base na premissa de que o recurso financeiro decorrente da antecipação da prorrogação da concessão deve ser aplicado integralmente na concessão. O relatório final do estudo técnico, ao mencionar investimentos propostos na concessão, item 6, ignora solenemente tais reivindicações, dando preferência à construção da ferrovia de integração do Centro-Oeste. Há, portanto, flagrante ilegalidade no auto de autorizar o envio de recursos para investimento em lugares distintos do objeto da primeira concessão. Provado como está a necessidade de ampliação da malha férrea e a necessidade de maiores investimentos na segurança, a própria portaria 399 estabelece uma ordem de prioridade nos investimentos, sendo certo que o investimento na própria concessão deve prevalecer frente a qualquer outro investimento, estando a premissa equivocada, a consequência também se encontra errada. Ao identificar as opções regulatórias possíveis, o estudo 5 identifica cenários possíveis. Senhor presidente do Tribunal de Contas da União, há muito que investir na estrada de ferro Vitória-Minas. Estudo técnico e relatório final direcionam todo o esforço para garantir o investimento em outro empreendimento, FICO, mas ignora o fato de que o objeto da concessão precisa muito de investimento. Na medida que o estudo aponta o programa de novos investimentos para outro empreendimento, ele viola a lei de concessões públicas, adiciona elemento estranho ao objeto da concessão em aditivo contratual, viola a portaria 398 de 2015, que estabelece o investimento na própria concessão prioritariamente e as próprias diretrizes da NTT, pois a expansão na capacidade de tráfego do subsistema ferroviário federal deve ser interpretado como expansão no próprio objeto da concessão. A vantajosidade em relação ao processo licitatório, de acordo com o estudo, também é algo bastante questionável, de acordo com o relatório final. Como já afirmado anteriormente, a análise do impacto regulatório sequer identificou opção pela prorrogação e repactuação do contrato com a inclusão de investimentos obrigatórios pela concessionária na própria concessão. Não há necessidade de profundos conhecimentos para reconhecer não haver qualquer vantagem na prorrogação de uma concessão que destinará recursos financeiros de grande valor para outro empreendimento. Ademais, o estudo não projetou cenários futuros de receitas a partir da ampliação da malha férrea, que certamente impactariam no valor da concessão e conduziriam à licitação. Aliás, o governo do Espírito Santo já declarou à imprensa que o valor da estrada de ferro Vitória-Minas é 3 vezes maior, são 12 bilhões do que a estimativa apontada pelo governo federal de 4 bilhões. A simples dúvida quanto aos valores financeiros envolvidos
devem conduzir ao processo licitatório. Eis que se trata da regra geral das concessões públicas, conforme mandamento constitucional e infraconstitucional. Constituição Federal, artigo 37. A administração pública direta e indireta de qualquer dos poderes da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios obedecerá aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, eficiência e também ao seguinte, ressalvados os casos especificados na legislação, as obras, serviços, compras e alienações serão contratadas mediante processo de licitação pública que assegure igualdade de condições a todos os concorrentes, com cláusulas que estabeleçam obrigações de pagamento mantidas as condições efetivas da proposta nos termos da lei, o qual somente permitirá as exigências de qualificação técnica e econômica indispensáveis à garantia do cumprimento das obrigações. Nós temos ainda, nessa denúncia, lesão ao meio ambiente. Temos nessa denúncia também lesão ao consumidor. Juntamos também a lesão ao patrimônio público e também juntamos a denúncia extrajudicial da Advocacia Geral do Estado de Minas Gerais a este documento que levanta também já o questionamento feito pela Procuradora Federal, a doutora Raquel Dodge, da ação direta de inconstitucionalidade da legislação que está abrigando essa antecipação da renovação das concessões ferroviárias. Portanto, nesse momento, nós entendemos que não é possível, não é, termos uma antecipação com todos os questionamentos colocados. Esperamos que o Tribunal de Contas da União avalie isso. Peço às nossas entidades que se manifestem também ao TCU, porque o TCU, ao final, é ele que vai analisar todo esse processo. Eu tomei um grande tempo aqui, nós temos a alegria de receber a nossa professora, não é? Homenageada, e nós desculpamos perfeitamente o atraso, já que nós não temos o modal ferroviário para chegar até a Assembleia Legislativa, está desculpada, queremos agradecer. Fiz os estudos, viu? Fiz os estudos para te enfrentar hoje aqui. Na verdade, não é um enfrentamento, já que contamos com seu apoio. Está conosco, então, a doutora Célia Maria Corsino, superintendente do IFAM em Minas Gerais, a quem rendemos as nossas homenagens. Obrigada. Pelo trabalho que vem sendo realizado. A senhora tem a palavra e depois abriremos, né, para um debate. Muito obrigado por ter vindo. O convite à doutora Célia foi feito ontem. A presença dela aqui demonstra o respeito, o carinho pelo próprio trabalho que ela vem realizando. Quero agradecer, né, e desculpe ter feito um convite tão em cima da hora. Muito obrigado pela sua presença. Tenha a palavra. Primeiro, queria me desculpar, mas, como foi feito realmente ontem, eu não podia deixar de atender uma pessoa que estava já marcada comigo duas vezes, não tinha ido, que tinha a ver exatamente com o patrimônio ferroviário. Então, a pessoa também atrasou, é da Caixa Econômica, exatamente do fundo contingente, com a lista de terrenos, se vai botar em leilão ou não vai botar em leilão. Então, eu achei que não podia deixar, porque, de repente, está botando em leilão alguma coisa que a gente não quer que entre para leilão. Não é? A senhora então, salvou o Belvedere, né? Salvou? Ele não me deixou. Ele disse que amanhã me manda a lista por e-mail e não vai fazer nada. Ótimo. Enquanto a gente não se manifestar. Que notícia boa. E também acabou que a DENIT Ferroviário, a Vânia, também me ocupou muito no telefone numa situação da Maria Fumaça de Pouso Alegre. Não sei se os senhores estão sabendo, está em estado de abandono absoluto pela prefeitura. Eu fiz uma notificação extrajudicial ao senhor prefeito, dizendo que ele tinha alguma responsabilidade com aquilo, e o que ele me respondeu que não tem interesse nenhum,
E respondeu ao DENIT também, e parece que já querem tirar de Minas Gerais, eu já disse que só sobre o meu cadáver, porque a Maria Fumaça que está lá é originalmente da Machadense, e a gente tem um pedido do pessoal de Machado para que leve de volta a Maria Fumaça para Machado. Quer dizer, é o número que a gente tem, eu tenho fotografias mostrando que ela era da Estrada de Ferro Machadense. Então, não pode sair de Minas, não pode ir para alguma outra coisa, viu, deputado? Então, capaz de eu ter que pedir um socorro aí, porque está certo, é Brasil, mas a máquina era nossa, né? É interessante que todo mundo quer uma Maria Fumaça para chamar de sua, né? E acha que Minas tem muito, né? Fotografam lá São João del Rei, mas você tem muito. Eu digo, não, mas aqui não pode sair dali, não, é tombado. É o patrimônio de Minas. Então, justamente nessa perspectiva que eu queria explicar para vocês mais ou menos o que a gente tem feito nesses últimos 2 anos. Sair de um casuísmo de você fazer a valoração pela legislação, né, do ferroviário 11.406, pela lei, fazer a valoração do patrimônio, dar o valor cultural e histórico aos bens, funcionava da seguinte forma: havendo interesse, o prefeito solicitava ao IFAM. Então, a valoração, a gente fazia a valoração e vai a Brasília, volta para Brasília. O SPU passava, no caso de um imóvel, né, passava o imóvel para o IFAM e aí depois a gente passava para a prefeitura. Muito bem. O que acontece? A meu sinal vermelho aconteceu quando eu percebi que teve uma prefeitura, que foi um prefeito que pediu, fizemos todo esse processo, não pude passar por conta do ano eleitoral, e, quando o outro prefeito assumiu, disse, eu não quero isso, não. Então, eu estou com uma estação que hoje precisa de reparos muito maiores do que há 4 anos atrás, e que ficou, vamos dizer assim, na responsabilidade do IFAM, a gente não está tirando a responsabilidade, mas a gente só fez aquela valoração em função de uma solicitação anterior da prefeitura. Quer dizer, se a gente não vai garantir a continuidade das ações nível municipal, fica muito complexo para a gente trabalhar com a questão do patrimônio. E aí não é só o patrimônio ferroviário, mas ocorre também em outras ocasiões. Visto assim, nesses últimos 2 anos, nós fizemos um grande estudo sobre toda a malha ferroviária, tá? E aplicamos um outro olhar sobre ela. Quer dizer, o que é? Não é a questão que vinha sendo dado um ênfase muito grande, a questão da tipologia arquitetônica. Então, nós mudamos essa... Não é que a tipologia arquitetônica não seja importante, ela é, mas ela não pode ser o fundamental, ela não pode ser o determinante. O determinante é como que a malha ferroviária mudou a vida de Minas Gerais. Então, mesmo que eu não tenha uma tipologia arquitetônica muito interessante, em alguma coisa, em Montes Claros, é importante que a gente tenha um ponto em Montes Claros, porque a chegada do trem em Montes Claros determina uma mudança para o norte de Minas, a chegada das notícias, não mais pelo Rio São Francisco, mas agora diretamente. O Rio de Janeiro chega, né, passa ali, Central do Brasil, depois pula para outra estação e vai até Montes Claros, né? E então, dentro dessa perspectiva, a gente estudou todas as linhas e vimos que faltava, dentro, vamos dizer assim, daquele rol de 100, nós temos praticamente 100 bens valorados aqui em Minas. E que são, às vezes, conta um, mas é assim, toda a estrutura de Passa Quatro, por exemplo, né? Então, são mais... Não é um prédio, né? Mas, então, nós vimos, por exemplo, que em Divinópolis a gente não tinha apontado nada. Divinópolis é um grande centro ferroviário, não pode ficar do lado de fora. Mesmo que seja uma coisa... É a mesma coisa com o Conselheiro Lafayette. Então, o Conselheiro Lafayette é um grande centro ferroviário, e eu tenho a satisfação de dizer que a MRS fez uma restauração na estação de Conselheiro Lafayette, e está sendo aberto o museu na terça-feira que vem. Quer dizer, um museu que já existia, mas que estava ruim, que a prefeitura, aí sim, essa é uma prefeitura muito ativa e com interesse muito grande de fazer ali um polo. É muito interessante o museu, que fica e tem um túnel que você passa, né, que você atravessa por debaixo da linha, e você está no museu com segurança, mas você está vendo os trens passando, porque é uma linha
operacional. Então, também isso dá para fazer um trabalho de educação patrimonial bem interessante. Bem, e aí também o que me levou a pensar que a gente tinha que pensar maior, quer dizer, não pensar só com a demanda, atender uma demanda, porque às vezes o prefeito quer, mas não, aquilo não é tão importante, né, do ponto de vista nacional. O patrimônio ferroviário tem uma importância que ninguém nega, mas às vezes a importância é mais local, é mais estadual. Por exemplo, no estado, o próprio IEFA tombou toda Ribeirão Vermelho. Então, Ribeirão Vermelho é realmente aquela rotunda maravilhosa, a gente vai ter que fazer um trabalho grande ali em Ribeirão Vermelho, que é conectado com Lavras. Né? E aí, sim, a gente tem uma ONG trabalhando lá, fazendo um trabalho também interessante. É pequeno, porque a gente não tem perna, não tem recurso, não tem nada. Eu apresentei ao Fundo de Direitos Difusos, que está com o edital aberto, todo um, eu chamei assim, no, nos trilhos, os caminhos dos inconfidentes no trilho, né? Então, que vai de Barbacena até Ribeirão Vermelho, para a gente poder fazer uma restauração, na, tanto em Prados como Nazareno, como trazer a questão de Barroso, que o prefeito está muito interessado em que se faça alguma coisa com essa ferrovia, a própria Lavras, passando por São João del Rei, mas aí chegando até Ribeirão Vermelho, quer dizer, é pegando toda essa parte, que é esse ramal importante, e, com isso, a gente vai ter o apoio da Universidade de Juiz de Fora, que está fazendo o inventário lá e os outros projetos. Bem, então, dentro dessa perspectiva, hoje eu tenho encaminhados mais de 52 novos itens para valoração. E esses novos itens são exatamente esses... Eu tenho 100, vou ter mais 52, quer dizer, nós estamos quase que, né, 50% a mais, mas são itens que vão justamente pontuar esses locais, como, por exemplo, Divinópolis, que a gente não tinha ainda olhado para ele. Né? Doutora Sérgio, só me permite. Eles têm levantado uma coisa que eu comprei assim com tudo, né? Que essa valoração... Por exemplo, você tem a valoração de uma estação. E, a 6 quilômetros, você tem outra estação. E esse trecho entre as duas, né, que está no sonho da gente de retomar esses trechos, eles, de alguma forma, estão perdidos. Mas eu me lembro de uma conversa que nós tivemos sobre o Belvedere, né, que você me deu uma aula, que você falou trechos, pontilhões, dormentes, tudo é patrimônio. Então, eu queria, assim, é possível pensarmos numa perspectiva de linha? Sim. É isso, isso. Nós estamos também pensando nessa questão, por exemplo, quando a gente está fazendo essas valorações, a gente está pensando também em trens, vamos chamar assim, temáticos. Tá? Por exemplo, Trem das Águas, como já tem, sul de Minas, Trem das Águas, tal, que, porque a questão é o seguinte, quanto custa operar uma linha? É isso que a gente tem que ter. Esse não é um negócio do IFAM, o negócio do IFAM é preservação de patrimônio. Né? Então, a gente precisa saber quanto custa, porque, às vezes, a gente tem vontade de fazer, mas a gente não tem todos os instrumentos. E aí é muito interessante, eu estava assistindo você falando na questão de concessões e como é que você faz as licitações e tudo, porque eu acho que a coisa mais importante é a gente assegurar a segurança do passageiro. Não é? Então, para fazer qualquer... operar qualquer linha de trem, eu preciso ter onde sai e aonde chega, eu preciso ter o leito bem conservado e eu preciso ter os vagões e o trem que vai acontecer ali. E eu tenho que saber se esse trecho é um trecho que está desativado. Se estiver desativado, é melhor do que quando ele está em operação, porque eu mesmo... já teve até uma discussão aqui, eu acho que foi aqui que eu ouvi, a questão, por exemplo, do trecho que a gente quer ir de Belo Horizonte até Inhotim, é ótimo, mas é um trecho que a gente não consegue uma janela para fazer um trem, porque ele tem um FCA, opera, né, um trem de carga ali, que tem... A gente precisava ter uma discussão um pouco maior para saber de como é que eu faço o trem de passageiro. Mesmo o trem suburbano, né, a gente podia ter um trem metropolitano, que você falou num... Na vez passada, mas que a gente precisa fazer um estudo desse modal com mais
vamos dizer assim, com mais afinco, vamos chamar assim. A gente precisa realmente considerar o transporte ferroviário como um modal que possa ser modal de passageiros. Eu acho que, pelo menos, eu não vejo assim, fora o trem que tem Vitória Minas, a gente, eu como cidadã, ainda não percebi movimentos fortes para que isso seja uma opção. E aí a opção tem sido pelos trens turísticos, não é? Os trens turísticos, eles são muito bem-vindos, mas eles têm um custo e a gente precisa fazer uma análise desse custo e saber quem é que vai operar esse trem. No IPHAN, nós temos nós somos proprietários, porque a SPU passou para o IPHAN, de uma linha de 12 quilômetros e de duas estações, uma em um complexo ferroviário de São João del Rei, a linha e a estação, três estações, estação Chagas Dória e a estação de Tiradentes. A estação Chagas Dória, recentemente, nós passamos para a responsabilidade da prefeitura, só a estação Chagas Dória, para que ali ele fosse poder fazer ter um centro, um trabalho com a Casa do Artesão e Artesanato, que vai mobilizar e revitalizar toda aquela área da cidade, com uma parte mais da praça, retomando a praça. Existia uma igreja que era tombada pelo IPHAN, mas a igreja foi demolida. Então, se perdeu um pouco do significado, vamos dizer assim, daquele local. E é que a gente pretende voltar com isso com a estação Chagas Dória. Hoje, quem está operando esse trem com muita eficiência é a VLI. E, na VLI, ela tem feito um pagamento de contraparte, que, inclusive, o Ministério Público Federal acompanha passo a passo, mas que agora a gente está caminhando para realmente um contrato onde que a gente possa garantir que, pelo menos, a gente consiga fazer todas as restaurações necessárias. Eu já tenho um projeto de restauração, que é um projeto feito pelo Parque das Cidades Históricas. Então, em vez do governo federal, área do patrimônio, do Parque das Cidades Históricas, despender recursos, alguns milhões de reais, para a restauração daquele complexo, a VLI ficaria responsável pela restauração com o projeto do IPHAN. Não é fazer a reforma que eles querem, mas é fazer aquele projeto, que é o projeto aprovado. E a gente já tem uma sinalização muito positiva, inclusive, de refazer o Museu de São João del Rei, com recursos também vindos dessa operadora. Basicamente, nós vamos ter, então, uns 156, mais ou menos, prédios por todo Minas, que seriam essas pontas. Nós fizemos o levantamento também de tudo que está tombado nível municipal e estadual. Estamos pedindo, inclusive, essa questão, quando a Caixa Econômica chegou lá, eu fiquei realmente preocupada, porque, se está no fundo contingência, vai vender, de repente, uma coisa que está tombada a nível do município. Eu acho que, primeiro, a gente tinha que perguntar se o município quer e, eventualmente, sendo um próprio federal, a gente poderia até ceder. E aí, essa seria a minha, vamos dizer assim, eu acho que é o meu pensamento, que, se for necessário fazer a valoração para poder justificar e validar a cessão para o município daquele prédio, eu acho que vale a pena a gente fazer a valoração nacional, para que possa, federal, para que a gente possa ter um instrumento de legalmente fazer essa cessão, né? Às vezes a gente quer fazer as coisas, mas a gente não tem os instrumentos, né? Muito se fala sobre parceria público-privada, mas, por exemplo, na área de museus e na área de centros culturais, essa parceria que a gente vê em grandes museus, ela só se consolida quando o Estado entra com recurso de manutenção total. É só que a gestão não é pública direta, mas o recurso é público. Eu gostaria de saber uma parceria onde que eu pudesse entrar com os ativos, seja o prédio, seja o acervo ou a concepção e tudo, e o privado fizesse a gestão e, vamos dizer, a exploração daquele recurso, né? Sem necessariamente entrar recursos financeiros, porque é isso que o governo federal, pelo menos na área da cultura, está cada vez com menos, né? Então, a ideia é, no médio prazo, a gente ter
todos esses bens que eu falei, valorados, em cada um das estações, eu vou chamar de estação, mas nem sempre é estação, às vezes é armazém, às vezes é uma oficina, mas em cada um dessas oficinas, armazéns, tudo, a gente ter um pequeno totem informativo, nada digital, porque digital quebra e não tem dinheiro para consertar e fica lá parado. Uma coisa que a pessoa possa ler, dizer o que é o patrimônio ferroviário, que estação é essa que você está e por que ela é importante. E, eventualmente, pegar, fazer uma pequena vitrine com alguma coisa que a gente tenha de objeto. Por exemplo, os tickets antigos, né? Os bilhetes, a gente tem muito bilhete. Então, os bilhetes, um documento, um telégrafo, telégrafo tem pouco, mas um relógio tem muito. Então, aquilo ali você tem um cantinho, que seria o canto da memória ferroviária, para dizer que aquela estação, que pode ser uma biblioteca, que pode ser uma outra coisa qualquer, uma casa do artesanato, então, mas aquela estação tem história, e aquela estação precisa contar essa história, né? História não só dela, mas do ramal, da linha que ela está. Então, valorando, tendo isso, e fazendo algumas restaurações, seja por recursos públicos diretos do IFAM ou de programas especiais, como o Parque das Cidades Históricas, seja por outros recursos, como, por exemplo, agora Furnas teve uma medida judicial de compensação, não foi bem a compensação, porque foi judicial, mas para restaurar toda a estação de Chiador. Então, a estação de Chiador vai ser restaurada, nós fizemos várias propostas, fomos a Chiador, apresentamos para o Conselho de Patrimônio, para a Prefeitura, quais seriam as propostas, o promotor da Justiça, muito de Mar de Espanha, muito entusiasmado, foi ele que levou a questão, e, então, Furnas já começa a fazer a restauração de Chiador, como fez a de Simplício, lá perto de Além Paraíba. Acabei de encaminhar também a esse fundo de direitos difusos, que foi descontingenciado e está apresentando projetos, que está recebendo projetos, um projeto para a gente conseguir restaurar os torreões da Além Paraíba. Porque o André, lá na estação de Porto Novo, aqueles torreões maravilhosos, a gente precisa restaurar aquilo. O prefeito quer fazer um grande parque por trás e o terreno não é deles. Eu acho que o terreno está nessa da Caixa Econômica, que eu já vou pedir à Caixa que, por favor, não faça uma licitação para a gente virar um estacionamento ou um prédio e tal, porque vai tirar a ambiência daquela estação. E ali a gente tem outro trem turístico previsto, né, já começando a andar. Então, a gente precisa preparar os locais, sabe? São dois trens, um que vai até Cataguases, outro que vai até Três Rios. Tem a 51. E a 51. A 51 vai até Simplício, né? Pequenininho. Eu disse, aquilo vai ser maravilhoso. Eu tenho uma foto com a 51. Então, você tem dois trens, né? O outro é uma litorina, né? Então, só uma pergunta. Ali no caso de Além Paraíba, eles estão enfrentando um grande problema com a igreja, né? Ah, sim, mas aí é o outro lado, é a rotunda. Pois é, mas é uma coisa que eu acho que todos nós temos que entrar, inclusive esta comissão, porque é uma questão que pode ser resolvida com conversa, com diálogo. Prefeito, né? O prefeito está totalmente, vamos dizer assim, empenhado, mas ele também não tem grandes recursos. E eu entendi aquela questão fundiária ali com a igreja, é uma questão seríssima. O que ele me perguntou, o prefeito, é que se ele conseguisse até adquirir, comprar, desapropriar o que fosse, a rotunda, se necessariamente precisava botar todo o trem lá dentro, não sei o quê, podia dar outra função. Eu disse, prefeito, se o senhor conseguir restaurar a rotunda do jeito que ela está, isso aqui pode ser um grande mercado para o senhor, entendeu? Não precisa botar o trem, pode botar até um trem, como um exemplo, como a questão da referência cultural, e ele usar aquilo para outra coisa. Porque ele, se não pudesse eu fazer um mercado municipal aqui, eu teria até recursos de outras fontes, né? Quer dizer, não só a fonte de recursos de patrimônio, de restauração, mas de alguns programas. Ele chegou até a falar de agricultura familiar, que ele podia ter um negócio de escoamento de produção de agricultura familiar. O prefeito também está pensando nas alternativas.
ele é um filho de ferroviário e tem muito interesse em resolver. Às vezes, as pessoas têm interesse em resolver, mas não têm os instrumentos e talvez não consiga. Eu acho que a gente tem que realmente ali, em Paraíba, aquela rotunda e aquela discussão que é da igreja, que é do colégio, que é da igreja, que não... É louco, né? Porque, afinal de contas, era o trem, né? Eles não eram donos, né? Bem, mas isso a gente também está tentando ver de que forma que a gente pode apoiar. A ideia não é fazer a valoração lá, tá? Mas que a gente possa apoiar, porque o mais importante é a gente conseguir parcerias, parcerias tanto do Estado como dos municípios. O IFAM, o governo federal, não vai estar em todo o município, quer dizer, a gente não vai conseguir fazer tudo, mas, se a gente fizer, der força, conseguir regularizar a questão fundiária, né, e a questão da posse dos imóveis, a questão da posse dos trechos, né? Isso é um trabalho que a gente pode ver. Agora, tem que entender o seguinte, que isso é um trabalho para sempre, não pode ser um trabalho para um governo de 4 anos. Quer dizer, você começa, faz uma parceria com a prefeitura, e no mandato seguinte não tem mais a parceria, e o trem para de funcionar, e o negócio cai, o outro não aceita. Não sei o que eu vou fazer com aquela estação. Bem, mas isso devia ter um estudo lá na municipalidade, porque foi, o anterior pediu. A gente tem que entender que a gente só vai conseguir ir para frente em qualquer área se a gente começar a entender que as coisas não são tão personalizadas. As pessoas, a gente tem que trabalhar com a cabeça do Estado, né? E não da gestão de A, de B, do Antônio, do Ciclano, da Dona Maria, nada disso. É uma coisa do Estado. A gente tem que traçar um rumo e fazer um planejamento mais articulado, que um planejamento que a gente possa ultrapassar os mandatos, para a gente poder consolidar alguma ação. Até para poder, o terceiro setor, que é fundamental nessa área, fundamental, ter uma tranquilidade para trabalhar. Porque você não pode ficar na corda bamba, hoje está, amanhã não está. Quer dizer, você tem que saber. E o investimento que se faz? E investimento não é só dinheiro, gente. Investimento é a vida das pessoas que estão investindo ali, né? O que você, às vezes, de articulação, de compromisso, de outras pessoas que você envolve e que a gente vê que muitas coisas vão ficando pelo caminho, porque você não tem essa continuidade. Bem, então, nós estamos nessa perspectiva. Até o final do ano, fazer as valorações. No próximo, eu diria, nos próximos 15 dias, já no nosso site vai ter o estudo que a gente fez basicamente das estações, que a gente tem essa demanda lá, né? E nós estamos, então, promovendo essas ações da seguinte forma. Tudo que está tombado pelas prefeituras, nós vamos fortalecer naquilo que for necessário, naquilo que a gente puder, as prefeituras. Vou dar um exemplo da Prefeitura de Pitangui. A Prefeitura de Pitangui tem uma biblioteca na sua estação ferroviária. O ramal Pitangui foi um ramal importante, mas ele parou ali e ficou meio final de linha. Mas Pitangui é uma cidade muito importante do ponto de vista histórico, e nós temos diversas coisas. Nós temos a casa do Padre Belchior lá, então, com 200 anos de independência do Brasil, o Padre Belchior... foi quem instigou Dom Pedro, né, a fazer o grito do Ipiranga. Então, nós estamos com o prefeito Marcílio, que é muito entusiasmado, nessa questão, né, de fazer um museu histórico ali, a obra já está pronta, também era uma questão judicial, e a Padre Belchior, e eu disse, prefeito, então agora vamos fazer o seguinte, a gente ajuda aqui onde a gente tem recurso, mas o senhor cuida bem da estação, entende? Quer dizer, eu não tenho recurso para a estação, mas eu tenho outro que interessa também para ele, o Padre Belchior. E aí ele disse, não, mas a estação está a biblioteca. O que está precisando? Ah, está precisando de estante. Tal. Então, coisas pequenas, mas que a gente vai colocando. A estação, mas está faltando um livro. Vamos arrumar os livros. Então, a verdade é fazer então, essa... Então, coloca desse sonho a 5 quilômetros da estação de Vera da Taipa.
Tá bom. Hein? Mas sempre tem eu uma coloquei, mais. Eu coloquei uma emenda no orçamento e está restaurada. Então. Mas faltam as estantes lá. Essa semana eu mandei... Livro. Eu mandei miniaturas de locomotivas. Então. Então, o que a gente está pensando é fazer o seguinte, pegar o acervo também, o acervo ferroviário, que a gente possa fazer essas pequenas salas de memória, né, que eu acho importante. E é o que eu digo, é, por exemplo, são Santos Dumont. Santos Dumont, na estação, é você ter uma sala de memória que está lá guardado, mas não, a pessoa vai. A gente às vezes, isso não estou criticando Santos Dumont em específico, mas às vezes a gente entra em alguns lugares que a gente não. A gente vê o amontoado de coisas, mas a gente não tem informação. Então, não adianta eu ter o CAP lá. Eu preciso mostrar que aquele CAP pertencia a quem, quem era aquele trabalhador, o que, que ele fazia, como é que funcionava. Então, trabalhando com essa questão de casas de memória, a gente tem um acervo grande, ferroviário, espalhado. Tá? É, como eu disse, eu acho que da outra vez, eu tinha 87 termos de transferência para fazer, desde 2009, sem assinatura, entramos numa câmara de conciliação. Aqueles locais que já tinham museus ferroviários ficaram com seus museus. E estou dando um exemplo de Sarzedo. Sarzedo, sempre o Ministério Público atrás, o que, que é, faltou. Cadê o peso? Cadê? Vai? Sumiram, não sumiu nada, está tudo lá, fizemos o inventário, está tudo lá. Estava meio desorganizado, mas está tudo lá, agora já está organizado. Ora, é o prefeito que quer, o prefeito fez a restauração, mostrou para a Procuradora Federal, né? Procuradora da República, Ministério Público Federal, está tudo organizado. E por que, que precisa passar para o IPHAN? Passa direto para a prefeitura, porque esse prefeito está querendo fazer. Então, não precisa. Então, alguns, nós ficamos com oito, nós ficamos com nove termos de compromisso, esses nove representam mais ou menos 3.000 e poucos objetos, quer dizer, é mais quase 80% do que a gente tem inventariado, não é o que existe, é o que foi inventariado. Tá? Nós inventariamos mais ou menos 4.000 e poucos objetos, 5.000, e conjuntos também, tá, gente? Tem um item que, às vezes, é um conjunto de objetos. E, com isso, a gente consegue... Nós vamos conseguir manter, pelo governo federal, pelo IPHAN, naturalmente, com parceria, que a gente não vai fazer isso sozinho, a gente vai fazer com o terceiro setor, chamando as associações, chamando parceiros que queiram investir. Né? Nós vamos conseguir fazer, reformar e revitalizar o Museu Ferroviário de Juiz de Fora, que está na Leopoldina, o Museu de São João del Rei, que está no Complexo Ferroviário, o Centro de Memória Ferroviária da Rua Sapucaí 383, que a obra deve começar nos próximos 15 dias, a obra de restauração, né? E manter essas salas de memórias por todas essas estações que forem valoradas. Com isso, a gente acha que a gente vai fazer uma grande... vamos dizer assim, a gente vai dar um pulo em prol da memória ferroviária, que não é só valorar uma estação, mas é botar o conteúdo ferroviário dentro dessas estações. Doutora Célia, antes, deixa eu só, nesse assunto, depois eu passo, Gerson. Eu já desenhei aqui para ela, a gente ia de Pitangui para Velho da Taipa e atravessava o Rio Pará num pontilhão. Ele hoje está dentro do rio. Era um pontilhão imenso, um bem. Ele está dentro do rio Pará. Caiu? Caiu dentro do rio e está lá dentro do rio. Um pontilhão belíssimo, né? Maravilhoso. Está lá. A estação nós recuperamos. Agora, tirar o pontilhão dentro do rio, que é a dificuldade. Gerson, pode ir. É mais ou menos a mesma coisa que eu ia falar com ela. Doutora Célia, só para uma informação nossa. Como é que deve ser o procedimento junto ao IPHAN? Se o próprio IPHAN poderia tomar a iniciativa... Por exemplo, eu acabei de fazer uma denúncia aqui mais cedo sobre a destruição do leito da ferrovia Leopoldina, antiga Leopoldina, ali naquela região, ali, cidade de Teixeira, está terrível a situação. As estações foram vendidas, ainda bem que foram vendidas, porque quem está morando lá está preservando mais ou menos. Então, muito feias, sem pintura, são pessoas
que não tem grandes condições, compraram por um valor muito baixo, muito baixo da SPU, que fez a venda. Então, casas, tal, mas ela está se deteriorando com o tempo. E eles fazem modificações, tem uma, estações importantes, como a do Roberts, também, que está ali, uma situação, PGR esteve lá visitando. Foi, então, essa destruição que está acontecendo, na estação de Teixeiras, por exemplo, nós temos um chalé muito bonito, construído em 1800 e alguma coisa, mas é lindo o chalé, pelo coronel Totó, que Dom Pedro, quando veio inaugurar o ramal de Ponte Nova até a cidade de Dom Silvério, que antigamente chamava Saúde, é o ramal Saúde, Dom Pedro veio inaugurar esse ramal. E ele fez uma foto desse chalé que está em frente à estação, junto com um conjunto de casas e armazéns. E está tudo sendo deteriorado com o tempo. Quer dizer, o município não toma iniciativa por uma série de questões, falta de entendimento, de valorar essas coisas, como nós temos esses sentimentos, né? E o espírito de coletividade que se perdeu, essas coisas todas. O IFAM, nesse caso, pode tomar iniciativa de ir lá, analisar a questão e tomar providência com relação ao tombamento do imóvel? Ou não, nós temos que tomar essa iniciativa? Não, é o município? Deixa eu te dizer como funciona. Geralmente, como eu disse anteriormente, o município pediu ao IFAM a valoração. Sem a motivação do município, a gente não fazia. Por quê? Porque a gente não tem condição de ficar mantendo tudo. Então, não adianta você fazer a motivação. Só que, com isso, a gente, se você analisarem a lista dos bens valorados, tem os bens valorados muito, muito bons, quer dizer, fazem muito sentido, e tem outros que não fazem. Então, a gente começou a valorar coisa que não faz muito sentido e deixando para trás coisa que faz muito sentido, porque o prefeito não pediu. Então, o que eu estou propondo é fazer o inverso. Né? Quer dizer, a gente já ir nos locais, já fomos nos locais, e tem esses 50 pontos, vamos chamar assim, que a gente acha que tem que ser, de alguma forma, valorado. O que quer dizer valorado? Ele vai ser valorado, aí, geralmente, a SPU passa para o IFAM, e o IFAM passa, então, para terceiros. Posso passar para associações, posso passar para a prefeitura, por exemplo, né? Ou, eventualmente, ficar com algum. No caso do complexo ferroviário, é bom que se diga que o complexo ferroviário ele já estava tombado pelo Decreto-Lei 25 desde a década de 80. Então, ele já era a responsabilidade do IFAM mesmo como uma cidade tombada pelo Decreto-Lei 25. A valoração é um pouco diferente do tombamento, tá? Mas isso não quer dizer que a gente não vá atuar. Podemos, sim, fazer uma coisa, vamos dizer assim, uma coisa proativa, de ir lá, de ver agora, como esses, sem tirar, eu tenho muitos outros. Então, ou a comunidade local entende que aquilo é a sua referência cultural de cidade, cidades que não existiriam, se não fosse a estação, se não fosse a parada do trem. Então, ou a cidade entende... Eu até esqueci o nome, tá? Mas eu recebi uma denúncia por e-mail, tem muitas denúncias que eu recebo, pessoas dizendo, gente, eles não querem saber da estação, e a cidade nasceu com a estação, não teria cidade se não fosse aquela estação. E eu até pesquisei para ver qual era a estação, e realmente é. Agora, como é que a gente faz? Se a própria cidade não entende que aquela estação é um bem que faz referência à sua identidade como cidade, à sua memória e tal, como que a gente vai preservar? Né? Porque, feito eu disse, por mais que você faça uma valoração, aquilo é uma coisa intangível, a pessoa não entende. Aí você tem que estar lá, você tem que estar restaurando, você tem que estar botando aberto ao público. Isso quem faz é o poder municipal. A gente pode até conseguir os recursos, mas tem que ser... Sinceramente, a comunidade é a melhor guardiã do seu patrimônio. Se ela não reconhece alguma coisa como patrimônio, fica muito difícil a gente preservar. E não é só o ferroviário, gente. Qualquer coisa, vocês podem ver. Quando a comunidade não entende que aquilo é um patrimônio seu, ela deixa cair a coisa. Deixa de fazer a festa, deixa de fazer o doce,
deixa de fazer o queijo. É, mas só duas perguntinhas. A questão da linha, a linha férrea, que é... É, a linha, deixa eu explicar. E a segunda pergunta, para só complementar, é, esse disparo, esse gatilho para o IPHAN entrar, tem que ser de uma prefeitura ou pode ser de um... Pode ser de qualquer, cidadão. O IPHAN trabalha atendendo ao que o cidadão pede. Quer dizer, é bom que seja... Nós estamos aprendendo com a legislação do patrimônio imaterial em ser um pouco menos personalista, em ser um pouco mais coletivo. Porque, para o tombamento, basta um cidadão querer que tombe, que abra esse processo de tombamento. No patrimônio imaterial, o decreto 3551 é diferente. É a coisa coletiva. Então, ninguém vai me pedir para... Se os grupos de congadas não quiserem o registro de congada, a gente não vai fazer o registro de congada. Então, é uma coisa coletiva e acordada. Tá? Então, no meio termo, por exemplo, a gente atende a qualquer pedido de qualquer cidadão, mas, se for uma associação, se for um grupo de pessoas, a gente está vendo que não há uma coisa personalizada numa pessoa, mas é uma coisa que a comunidade local ou daquele grupo está querendo. A questão da linha, para nós, é o maior desafio. Porque, mesmo tombado, por exemplo, agora eu tive coisa de 2 meses, uma brigaiada lá na cidade de Raposos, por conta que tiraram a linha. O prefeito mesmo tirou. Tirou, não sei o quê, uma gritarada. 500 pessoas foram lá na minha sala, me telefonando. Eu mandei chamar o prefeito. O prefeito não me atendia no telefone de maneira nenhuma. Aí, eu na última vez, eu fiquei assim, um pouco irritada, e eu disse, bem, a senhora fala o seguinte, a senhora é secretária dele? Então, vai lá, interrompe a reunião dele. Diz o seguinte, que ou ele fala comigo agora, a Polícia Federal vai aí. Menino, o prefeito vem imediatamente. Todo mundo tem medo da Polícia Federal, porque a gente trabalha como federal com a Polícia Federal. Qual é a situação? Ele tinha 2 linhas e estava tirando, e o pior não era isso, era tombada a nível municipal. Ele estava desrespeitando, não é uma coisa nacional, que a gente está não sei aonde, a gente nem conhece. Estava desrespeitando o cidadão, o seu conselho de patrimônio, que declarou que aquilo era patrimônio do município. E foi uma brigaiada, e tinha uma denúncia que era... Os dormentes estavam indo para casa de não sei quem, disse, olha, isso eu não posso verificar, mas vamos parar, paralisou, aí desceu todo mundo na minha sala. Procurador do município, secretário de cultura, prefeito, não sei o quê. Por que o senhor faz isso? Porque isso aí não é uma coisa boa, não é uma coisa... Aí virou, mexeu, verificou, não podia, tinha que... Mas eu tenho uma autorização. Ele realmente tinha uma autorização, tá? E nós chegamos a um acordo que a autorização que ele tinha não podia ser para tudo, tinha que ser para só uma parte. Porque tinha outra parte que ele tinha que manter. Inclusive, eu propus a ele, já que ele tinha trilho e tudo, que ele podia ir buscar lá na pronto, esqueci o nome, no pátio lá de Juiz de Fora. São Francisco Modestino, não, peraí. Vou me lembrar. Do DENIT, que a senhora fala? É. Do DENIT? É, que tem... não é Francisco, não. É com M. A ONG Amigos do Trem está lá. Ih, a ONG Amigos do Trem está lá, mas tem... Francisco Bernardino. Eu ainda falei com ele, só pode buscar um vagão lá, daqueles, né, bonitos, de aço, lá na França. E põe aqui, faz uma biblioteca pública dentro, sabe? Faz um posto de saúde dentro do vagão. Que é justamente que tem os cabines, né? Dá para fazer, botar um médico em cada cabine lá, atendendo as pessoas. Então, vamos dar uso para esse trilho, já que o trilho é parte, não está. Esse é o maior desafio. Tá? E esse também, a provocação do deputado aqui, da questão do Belvedere, também é a questão do trilho. Né? E o que, que fazer com... Agora, as pessoas querem fazer o quê? Não querem pensar... Por isso que eu estou dizendo, a gente não pensa no modal ferroviário. A gente não pensa em usar o modal ferroviário, a gente pensa em tirar o trilho, aproveitar que está bonitinho, botar um asfaltozinho ali e ali virar uma estrada. Então, a opção pelo modal ferroviário tem que ser, eu acho que o Brasil tem que prestar muita atenção, porque a gente é muito grande, não dá só para ficar na estrada. E a gente já viu, o ano passado, o que aconteceu, já ficou na mão de quem liderava a estrada.
Então, é necessário, sim, a gente pensar. E agora, isso é uma mudança de atitude que eu acho que, não, que a gente não vai... Mas tem que estar na política pública, sabe? O planejamento, os planos plurianuais e tudo, eles devem pensar que a ferrovia não é só para carregar a carga, mas que pode ser carregado gente. E os prefeitos podem fazer essas conexões, porque uma... Olha, um pontilhão caído num rio não é tão difícil da gente resgatar, porque, geralmente, esses pontilhões são maravilhosos, são estrangeiros, vieram da Inglaterra, não sei o quê. Você faz as duas cabeças de ponte, faz com o pontilhão. Hoje, a gente tem esses guindastes enormes que se coloca lá o pontilhão. Custa mais barato que refazer o pontilhão ou fazer outra. Pois, e aí botar para funcionar, né? Nem que seja no fim de semana, para ter essa alegria desse andar, não é? Desculpa, eu tô falando demais, só eu, né? Mas é só para a senhora mais gente ficar sabendo. É. Não é só a linha mineira, não. É. Tem mais gente. Não, ali na cidade de. Entre Ponte Nova e Rio Doce, que sofreu aquele problema lá com a Samarco e tal, há uma ponte, toda a estrutura de concreto dela está ali, que passa exatamente ali onde que deságua os dois rios, né, o Piranga e o outro, que eu esqueci o nome. E forma o Rio Doce. Galacho. Isso, exatamente. Rio Galacho. Rio do Carmo. Ali tem uma ponte toda de. Havia uma ponte toda em metal, uma ponte linda, maravilhosa, que foi tirada por um fazendeiro, ou seja, roubada, toda a estrutura dela de metal, enorme, para ele, porque ele tem uma ilha lá no meio do Rio Doce. E aí botou a ponte lá. Ele queria colocar a ponte lá, mas aí... tem um processo que já dura. Quantos anos, André? Desde 1970, isso? Desde 1970 e até hoje não se arrasta. Tem uma ponte histórica, está lá, ainda na propriedade, e ninguém resolve a situação. A gente só consegue apressar isso se a gente tiver, vamos dizer assim, um objetivo maior para a ponte, para a recolocação da ponte, entendeu? Então, se a ponte, para ser recolocada, para tirar do local onde ela está, para ser recolocada, ela vai fazer o quê? Ela vai servir a quê? Se a gente montar, que seja, uma ligação, uma lógica de utilização, a gente fica com mais força no processo judicial. Agora, só porque era uma ponte bacana, que, sabe, que era histórica, mas que liga nada a lugar nenhum, então, isso fica fica ruim. Aí, o que acontece? Se o cara teve... recursos e coragem para tirar a ponte, naturalmente, ele paga um excelente advogado que vai dizer que a ponte está melhor com ele do que abandonada pela prefeitura, ligando nada a lugar nenhum. Então, é isso que a gente tem que pensar. Qual vai ser a nossa luta? Tem muita coisa para a gente lutar. Infelizmente, não dá para ganhar tudo. Então, essa é a minha preocupação. O que é fundamental que a gente não pode abrir mão? E o que é fundamental? Que não, a gente não pode abrir mão, nós vamos até o fim. Então, você está com a prefeitura, você está com o Estado, você está com o SPU, está com o DENIT, está com o IFAM, vamos até o fim para resolver. Está com particular, não importa. Eu dizia ao DENIT, eu não posso aplicar a lei do ferroviário para valorar a prefeitura de Araguarina, que é aquela estação maravilhosa, mas eu posso aplicar o Decreto-Lei 25 e fazer o tombamento federal, além do tombamento municipal, fazer o tombamento federal. Por quê? Porque aquela estação, ela simboliza o quê? Simboliza aquele final, né? E agora que eles querem fazer, como é que é? Nessas concessões, eu estava vendo lá fazer o para lá, né? Não vem o dinheiro para cá, não, vai organizar em Mato Grosso, melhorar a estrada em Mato Grosso, em Goiás, com, né? Com um autógrafo, com um dinheiro do autógrafo, fica meio difícil. Agora, por exemplo, lá em Araguarina, a gente tem toda a parte dos armazéns, que são importantes, que são bonitíssimos, e que a gente precisa... E que talvez fosse interessante deixar a estação como está, governo municipal ali dentro, e a gente fazer uma valoração para além do prédio da estação, porque também memória ferroviária não é só prédio de estação, né? Memória ferroviária tem as pessoas, memória ferroviária tem os trajetos,
né? E esse é o maior desafio nosso, são os trilhos, são os trechos, os trechos. A gente precisa salvar alguns, não vamos conseguir salvar todos. E a gente só vai conseguir salvar aquele que a gente der uso. É, fazer, vamos dizer assim, a valoração de um trecho que a gente não, não vai dar uso, a gente não consegue valorar e a gente não consegue manter, porque eu não tenho um guarda-trilho morando lá. E as pessoas não sabem da importância disso. Então, não dão valor, aquilo não é referência cultural para, às vezes, os grupos, e há uma destruição. Não é só em trilho, pode ser em prédio, não estou falando só de memória ferroviária, isso acontece em todos eles. Vamos ouvir o doutor Coutinho agora, depois... Presidente, obrigado pela oportunidade. Viu? Doutora Célia, fiquei feliz em ver o seu entusiasmo, viu? Porque, na realidade, quando se fala em ferrovia, o tema é sempre não apenas apaixonante, como complexo ao extremo. Mais ainda quando se fala em história e patrimônio. E isso é de muito tempo, não é? Pouco se falava. E, veja bem, vou aproveitar três ganchos da sua fala. Primeiro, fiquei muito feliz em ouvi-la afirmando que o IFAM conhece a malha mineira ferroviária. São 5.200 quilômetros. E a gente que tem algumas informações sabe que, para cada metro desses 5.200 quilômetros, há uma história a contar e alguma coisa a preservar, não é isso? Segundo gancho, comentava sobre trens de passageiros, por exemplo, turístico cultural para Inhotim, que merece destaque no nosso aspecto turístico e cultural, não é? Posso lhe assegurar, doutora Célia, que a resistência de alguns que só têm na sua consciência o transporte ferroviário de cargas, não tem mais razão de ser. O compartilhamento entre transporte de carga e transporte de passageiro é perfeitamente viável no mundo inteiro, viu? E vou lhe dizer mais uma. As ferrovias mais antigas construídas no Brasil, a engenharia já previa isso. Pode ver as estações mais antigas. Na frente das estações, a senhora tem 4, 5 desvios ferroviários que foram feitos e idealizados exatamente para permitir que um trem passasse pelo outro, não é? Sem interromper os trabalhos a que estavam afetos. Não é isso? E o terceiro gancho que merece destaque é quando fala em valoração. Não é? Essa é uma discussão que nós começamos, me permita, doutora Célia, em 2004, quando, à frente do programa Trens de Minas, nós nos preocupamos em conhecer exatamente o significado da ferrovia para Minas Gerais, porque, já naquela época, só a nossa geração, os que têm mais de 20 anos, né, deputado? É que sabemos o que significa andar de trem, não é? Então, era preciso que se restaurasse isso. E o programa Trens de Minas foi exatamente idealizado com esse objetivo, né? De readequar a malha existente com o objetivo de reduzir custos de transporte. Nós temos isso até hoje. É preciso que essa malha ferroviária ela seja restaurada em termos de readequar aos padrões de modernidade, aumentando velocidade, diminuindo riscos, não é? Enfim, reduzindo o custo Brasil, que é muito caro. E, ao mesmo tempo, permitindo que nós resgatássemos o transporte ferroviário de passageiros. Então, veja bem, essa é uma das tarefas difíceis que todos nós que estamos aqui temos hoje.
E ainda bem que temos alguns batalhadores à frente disso, somando conosco, como é a sua pessoa agora à frente do IFAM, do deputado João Leite e outros aqui da Assembleia. Viu? Se nós não unirmos força, não teremos êxito. E, quando se fala em unir forças, eu vejo que temos por obrigação, e eu falo temos por obrigação, porque já desde 2004 que a gente vem trabalhando à frente desses projetos. E, na época, não se sabia o que era patrimônio histórico ou cultural ferroviário. Ninguém sabia. Nós tivemos que trazer... Tony, mais na direção do microfone. Oi. Isso. Nós, desculpa, presidente, falta de costume. Nós tivemos que contratar com recursos da Secretaria de Estado do Transporte engenheiros ferroviaristas antigos, que sabiam muito da história, como alguns que estão aqui, ó, entendeu? Que sabiam muito dessa história. Para quê, doutora Célia? A verdade é essa, para ensinar o IEFA em o que era patrimônio histórico e cultural ferroviário, não é? E, a partir daí, nós estabelecermos projetos adequados. Agora, veja bem, doutora Célia, nesse aspecto de conhecer o patrimônio, há conceitos e conceitos, sabe disso melhor do que eu, não é? E a valoração aí, hoje, mais do que há mais tempo, ela tem que ser cuidadosamente trabalhada, estudada. Por quê? Porque nós não podemos mais pensar, por exemplo, na recuperação de uma estação de passageiros antiga, mas que está lá no lugarzinho dela, abandonada, não é, precisando de alguém que olhe por ela, para que ela sirva apenas à motivação e ao desejo daquela comunidade onde ela está inserida. Porque, certamente, até o prefeito que está ali não tem a menor noção de que trabalha-se para a recuperação e resgate do transporte de passageiros. E aquela estação, ela vai ser útil para o trem de passageiros que ali vai parar. Não é isso? Então, é preciso que o conceito de valoração, que era o de conceituação, que era o de definir-se objetividade de um projeto de aproveitamento daqueles bens, não é? Hoje, tem que merecer todo esse cuidado para que a gente não descuide da passagem do trem de passageiros. Então, são situações que têm que ser discutidas em conjunto. Por exemplo, lembrou-se aí da rotunda de Além Paraíba, não é? Um absurdo que tenha não sei quem aberto as portas para que, ainda que eu seja católico, a Igreja Católica na paróquia local comprasse a rotunda. Para quê? Não sabiam nem o que era a rotunda e para que servia. Está lá ela hoje abandonada, sem nenhum projeto e sem recursos destinados. Então, isso é uma preocupação que temos, que nós temos que resgatar essa rotunda, que são poucas, se não me engano, no Brasil nós temos três, a maior em Ribeirão Vermelho, não é? Isso faz parte de um patrimônio valiosíssimo, maravilhoso, que precisa ser recuperado, não é? Então, veja bem, se nós não somarmos forças, com toda a sinceridade, doutora Célia, viu? Com os conhecimentos já adquiridos, com registros que existem, eu tenho conhecimento dos trabalhos que o IEFA fez, que certamente serão úteis na soma desses esforços. Agora, isso envolve a Secretaria de Patrimônio da União, que também, como o IFAM e como o IEFA e como outros órgãos estaduais, até o próprio Ministério Público Estadual, que tem uma coordenadoria, que teve à frente, hoje não sei se a doutora Gisele tem o mesmo entusiasmo que o doutor Marcos Paulo tinha, não é? Mas era uma coisa fabulosa, quer dizer, fortalecia o processo. E, nesse processo, doutora Célia,
nós só vamos ter êxito pleno a médio e longo prazo se criarmos nisso uma mentalidade de Estado, como já falou, e não de governo. E nessa mentalidade de Estado, doutora Célia, nós criarmos um ambiente propício no local. Foi o que procurou-se fazer com o IEFA na época. Para ter uma ideia, foram 7 cursos, abrangendo 114 municípios e 210 agentes culturais. Por quê? Porque, se nós não criarmos uma mentalidade de educação patrimonial local, nós não vamos ter o fortalecimento dessa restauração, dessa recuperação, da transformação de uma estação em um bem para o município, se não houver a conscientização local. De forma que a minha fala, doutora Célia, é de cumprimentá-la, mas de dizer que nós temos que unir forças. IEFA, IFAM, Ministério Público Estadual, pela sua coordenadoria, ISPU, e agora, com muito êxito, o núcleo ferroviário do DENIT, aqui com a doutora Vânia, que é também uma entusiasta de toda essa área. Lá na Sociedade Mineira de Engenheiros, na Comissão Técnica de Mobilidade, à frente desse trabalho, eu me coloco à sua disposição, quando quiserem. Nós temos trabalhando num projeto com esse objetivo amplo. Ok? Presidente, obrigado. Muito bem. Vamos ouvir Antônio Augusto Moreira de Farias, conselheiro da Ombitrem, nosso professor. Obrigado. Eu gostaria de 3 esclarecimentos e talvez um posicionamento, e em seguida fazer uma sugestão. São 3 esclarecimentos sobre um conjunto histórico, cultural, bem ao lado da sede do IFAM em Minas Gerais. O mal chamado Museu de Artes e Ofícios, que poderia ser denominado Museu Sem Artes e Ofícios Ferroviários, porque foram cedidos em comodato pela CBTU, a construtora Andrade Gutierrez, ou, para ser mais exato, Instituto Cultural Flávio Gutierrez, essa personalidade jurídica, as duas estações, bem no centro de Belo Horizonte. E hoje a gente tem coisas muito curiosas lá, que eu, em primeiro lugar, embora instalado em 2 estações ferroviárias, com uma enorme área, não há nada, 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 sobre as artes e os ofícios ferroviários. Nenhuma sala de memória. Obviamente, a área ali é muito maior que o Museu de Juiz de Fora, né? E mais nada, NADA. E, curiosamente, nós temos lá carro de boi, barco, nada, nada contra isso, mas não tem nada sobre ferrovia. Em segundo lugar, do ponto de vista arquitetônico, foram descaracterizadas as 2 fachadas posteriores, as que davam para, dão ainda para a plataforma das estações, e na realidade foi preservada a fachada principal da estação da Central do Brasil, né? E o interior foi restaurado, tal, com algumas modificações. Teve escadaria que foi destruída para colocar elevador, coisa assim. Agora, a fachada posterior, aquela que dá para a plataforma, foi completamente escondida através de uma vidraça. Uma vidraça da qual se vê caracterização de tropeiro, de boiadeiro, de tecelão, coisas interessantes, mas não tem nada de ferrovia, de ferroviário. É um troço esquisitíssimo. Em segundo, no, na, na estação vizinha da antiga Rede Mineira de Aviação Oeste de Minas, da qual eu peguei, e certamente tem o deputado João Leite, muitas vezes, porque é de lá que saiu o trem para Pitangui, Velho da Taipa, Bom Despacho, Dores do Indaiá, do meu falecido pai. 7 horas da manhã e chegava às 13h30 pois de Velho da Taipa. Trem misto, o próprio trem já compartilhava passageiro e carga, viu? Era trem misto, transportava os dois. Mas é o seguinte, lá, então, nem na estação da Rede Mineira, nem a fachada principal foi preservada. Muraram, botaram cimento em uma bela porta
Né? Tinha uma escadaria estreita e bonita que ia da Rua Sapucaí, passando por aqueles dois patamares e até a plataforma de embarque, que era o terceiro nível. Aquilo ali foi fechado. Quem passar lá vai ver que virou um depósito de lixo. Está lá cheio de toco de cigarro, latinha de refrigerante, etc., etc. Bom, e houve um terceiro aspecto curioso, que é o seguinte, os usuários foram excluídos. Para que se instalasse esse Museu Sem Artes e Ofícios Ferroviários, o metrô de Belo Horizonte teve que mudar o ponto de embarque e desembarque dos passageiros na estação central. Eu, como usuário, entrava e saía por aquele belo prédio da estação central. Mas aquilo ali ficou por esse museu, então foi construído um anexo, hoje a gente passa por baixo das linhas, etc., etc. Quer dizer, é uma coisa curiosíssima. Eu não entendo, gostaria de entender. E, após essas três considerações, e para encerrar, eu gostaria de fazer uma sugestão, que é o seguinte, tem relação com isso, que um dos muitos aspectos interessantes mencionados aqui pelo engenheiro Coutinho, um projeto muito interessante que ele coordenou quando ainda não nos conhecíamos pessoalmente, era Trem de Minas que chamava, né? Quem trabalhou muito ali foi a Helena, filha do engenheiro Nominato, que escreveu uma dissertação de mestrado sobre os trens de subúrbio na região metropolitana de Belo Horizonte. E aí que vem uma pergunta, que é também uma sugestão. Se não seria interessante, IFAM, IEF, essas organizações, mas principalmente IFAM, porque é algo que tem uma dimensão nacional, o que existe hoje de pesquisa técnica, científica, inclusive trabalhos de pós-graduação, especialização, mestrado, doutorado, pós-doutorado, sobre patrimônio ferroviário, é uma coisa imensa. Uma das maiores surpresas que eu já tive quando pude começar a tratar de maneira mais sistematizada profissionalmente disso, foi descobrir que ferrovia é assunto não apenas de engenheiros, mas a quantidade de historiador que estuda a ferrovia é uma coisa interessantíssima. Sim, história, música, tudo, né? Até um professor originalmente de português, como eu, né? Mas os estudos históricos e culturais são uma quantidade imensa. Se não seria, só que está tudo disperso. Se não seria possível o IFAM começar a reunir isso, ou tudo não, porque muita coisa mais antiga ainda não está digitalizada, mas de uns 20 anos para cá, está tudo na internet. Seria um acordo, uma parceria do IFAM com o Ministério da Educação, CAPES, coisa assim, para criar uma plataforma, um site, um portal na internet que tivesse isso, sobre o patrimônio histórico, artístico, cultural, ferroviário. Mas alguém gostaria de fazer uso da palavra? Doutor Rossella, não quis aprofundar o tema... André Tenuta. Da reunião que ela teve com o pessoal da Caixa Econômica, mas, para nós aqui, é um negócio assim que a gente está extremamente curioso, porque o perigo... da gente perder o Belvedere e essa saída ferroviária sul aí da região metropolitana, ele persiste, e esse impasse aí na qual a Caixa não se decide, não toma decisão, SPU, Caixa, aquele jogo de empurra, que só beneficia da depredação, o desalento, a perda de esperança e a revolta de todo mundo só vai alimentando esse negócio, e eles não tomam nem decisões positivas, nem que sejam a título de precário, mas a título de salvamento, a título de salvaguarda, ou a título de vamos pelo menos paralisar, tomar alguma coisa, uma ação, uma atitude, alguma coisa positiva. A gente só vê
são negativas e dificuldades que eles colocam para qualquer iniciativa positiva. Se você for lá para roubar, cara, você pode roubar à vontade, arrancar o que você quiser, invadir, construir lá dentro, que ninguém, nenhum desses órgãos vai lá nem para nada. Agora, vá você falar assim, olha, nós vamos arrumar aquela linha lá, pôr um negocinho para funcionar, para ajudar a preservar. Pronto, aí aparece tudo quanto é órgão, caixa, não sei o quê, não pode, precisa de autorização, precisa disso, precisa de não sei o quê, isso aí está impedido por isso, né? Vem com aquele monte de leis de não sei o quê. Enfim, é a inversão do que a gente já vem assistindo, várias inversões do Brasil, é mais uma das inversões. E se essa conversa que a senhora teve pode desaguar em alguma coisa positiva, e, inclusive para o Belvedere, aí a gente, se a senhora pudesse adiantar qualquer coisa, alguma boa notícia para a gente, seria bom. Se fosse uma boa notícia. Se for uma boa notícia, se for uma daquelas que a gente já está, aquelas negativas que a gente já escutou lá do SPU, então, que só repete e recita a mesma negativa de sempre, sem tomar nenhuma atitude positiva, ele não senta, não sentam para discutir o que nós objetivamente podemos fazer, enquanto está no impasse, mas objetivamente nós podemos fazer isso, podemos fazer isso, podemos fazer isso, entendeu? Não. Não, cara, tem uma lei aqui, eu tenho não sei o quê, tem não sei, ninguém faz nada. Pronto. Se não fosse só essa tradicional negativa e exibição dessa tal lei que colocou aquele negócio lá no fundo de contingência, aí se só tiver alguma boa notícia para a gente e fosse possível compartilhar, aí seria ótimo. Tem a palavra a doutora Célia. Bem, vou começar pelo final. Na verdade, eu não sei se é uma boa notícia, mas eu acho que a boa notícia é a Caixa ter procurado. Tá? A primeira é uma coisa, eu acho que isso já é uma coisa boa. Eu acho que, como tudo na vida, são pessoas. Né? Eu acho que esse cidadão teve um pouco, ouviu dizer, alguém que ele procurou, talvez no SPU, disse, ó, o IPHAN está fazendo alguma coisa lá, e bateu lá. Ele combinou comigo duas vezes, e na terceira que apareceu. Por isso que hoje eu fiquei lá esperando. Chegou atrasado, por isso que eu cheguei atrasado aqui. Eu acho que é uma boa notícia que eu pedi a ele o seguinte, me manda a lista. Ele estava com a lista impressa e não quis me entregar. Me manda por e-mail a lista, oficialmente, não faça nada enquanto a gente não se pronunciar. Então, não faz, quer dizer, a Caixa não fazer nada assodadamente agora, eu acho que é uma boa notícia. Né? Então, ele se comprometeu a me mandar a lista e esperar, aguardar uma posição. Vamos dizer, se algum daqueles... E ele anotou, eu vi ele anotando, eu fui lá falando que eu tinha conversado antes com a Vânia, da DENIT Ferroviário, e a Vânia disse, eu acho que ele pode passar quatro. Aí ele anotou, passa quatro. Aí eu botei o passa quatro na conversa, e aí ele anotou, passa quatro. Eu disse, você, lá para aquela área, o pessoal está precisando de um terreno para fazer um virador, uma coisa, a gente precisa ver isso, porque não pode vender o terreno para depois o trem não poder virar. Não é? Vamos fazer o quê ali? Um mercado, um shopping, uma casa, sei lá. Aí ele anotou, e eu estou esperando, então, que essa lista, ele disse que me manda até amanhã a lista, e eu disse, então, o senhor me dá um tempo. Em 10 dias eu lhe dou a resposta. Também porque a gente não pode assodadamente dizer a esse sim, a esse não, porque a gente tem outros problemas que não estão na lista da valoração, mas que a gente precisa assegurar que não sejam vendidos. Né? Pode ser que não seja valorado, mas não é o caso de ser vendido. É o caso de entrar em contato com alguma prefeitura, né, que queira. Então, eu preciso de um tempo. Então, boa notícia agora, que eu posso lhe dizer é o seguinte, está suspenso. A boa notícia é que levantaram da cadeira. Foi levantaram da cadeira, foi lá e queriam saber como é que estava, e existe uma lista, e ele está disposto a mostrar a lista, porque, às vezes, existe a lista e a gente não conhece a lista. Então, eu me permite, só... Eu sei que está... Palavra para a doutora Célia. Eu sei que o senhor não encomendou marmita para nós, então está na hora do almoço. Tá, então, deixa eu correr. Doutora Célia, foi a engenharia da Caixa que a procurou? Não,
foi uma pessoa responsável pelo fundo de contingente. Ele é o coordenador do... Eu não sei o que é isso. Gilier, BH. O fundo de contingência ele é abastecido pelas avaliações e orçamentos que a engenharia da Caixa faz aqui. Pois não, mas ele tem essa lista. Tem 5 anos... que eles estão fazendo avaliação das notificações. A lista é grande, era de, páginas e páginas. Lá de Araguari. Sim. A prefeitura já está ocupando e tem interesse. Então, é um processo demorado agora. Veja bem. A prefeitura já comprou aquilo. Não. A prefeitura comprou só... A parte, a outra. Tá. O importante, nesse momento, com a força aqui da Assembleia, e o Estado entrou nisso, através da Advocacia Geral, é fortalecer todo esse processo de identificação de situações que atendem ao interesse das comunidades locais, não é? E mais ainda agora, no resgate do transporte de passageiros. Não, pois não. Então, com esse olhar, é que a gente vai verificar. Agora, por exemplo, não sei se o senhor... Para mim, foi uma surpresa existir uma lista e a gente nem saber dessa lista. Mas a lista chegar é muito importante. Quem municia... A engenharia da Caixa e a Secretaria de Patrimônio da União. Sim. Aí o que acontece é o seguinte: a Secretaria do Patrimônio da União está com um novo superintendente. Tem um novo. E esse novo superintendente, meu, que me parece, está tentando baixar a carteira imobiliária. Então, baixar a carteira imobiliária por vários, várias formas. Tanto que ele está atrás do IPHAN para a gente assinar logo as casas que a gente tem. Ficar tudo na minha carteira. Nós temos lá dentro um defensor, que é o Luciano. Não está mais, eu não sei se os senhores sabem. Saiu ontem, porque antes de ontem eu conversei com ele. Entendeu? Ele não é mais o coordenador e a pessoa. Essa soma... Tem que existir de esforços, viu, doutora Sérgio? Não, é isso, isso é a ideia. A ideia é essa, tá? Okay. Doutora, só um senhor Ricardo Soares. Se a Caixa não procurasse o IPHAN, qual é a alternativa que a gente teria? Porque a minha preocupação é, ok, a Caixa procurou, a gente tem essas informações, tem a lista. E se não tivesse procurado? Na verdade, é o seguinte, eu própria já procurei os dois órgãos que eu me relaciono mais, que é SPU e DENIT. Eu tanto apresentei para o superintendente da SPU como no superintendente do DENIT, esse estudo que a gente fez, coloquei o que era importante, disse o que não podia estar em negociação nenhuma, mesmo que não viesse para o IPHAN agora. Fica sob estado, porque a gente vai achar os parceiros. Então, eu procurei os dois superintendentes já há algum tempo, para que eles soubessem que isso não é uma coisa fechada e está em andamento, nós estamos fazendo um esforço para ser uma coisa que não fosse pingado, mas que fosse um esforço maior. Tá? Então, eles têm a lista, eles têm aquilo que ainda não está valorado, mas está indicado para. Então, isso eles já têm. Existe um acompanhamento, então, disso aí, né? Existe tanto que ele tem, porque eles não podem dizer que não desconhecem. Então, não vai poder vender, não pode fazer nada antes de perguntar. Tá? Então, eu já fiz isso oficialmente, justamente para a gente ter argumentos de depois até anular qualquer ação que possa vir que não esteja de acordo. Tá? Agora, vou colocar, então, doutor Coutinho, o senhor colocou uma opção de coisas, mas eu queria lhe dizer o seguinte, a gente pensa mesmo que a gente tem que fazer essa valoração de uma forma mais sistêmica, sabe? E eu achei que uma coisa boa era chamar os grupos das universidades que estão, sim, trabalhando com a questão da ferroviária. E, nesse sentido, tem um professor da Universidade Federal de Juiz de Fora, o professor Marcos Hollander, que vem trabalhando muito com a questão ferroviária, do inventário ferroviário. E a gente já tem um entendimento muito bom, eu e Marcos, um entendimento muito bom. E eu acabei de receber dele justamente aquela ideia que a gente tinha de continuação do inventário. Inventário não é fazer ficha, sabe, gente? É ver tudo, é ver as pessoas, é fazer esse trabalho de educação patrimonial. Então, vem esse nome inventário, mas, na verdade, é o grupo que mobiliza, que faz as reuniões nas comunidades, que faz o trabalho de educação patrimonial para a gente acender essa chamazinha aí, pelo menos, como eu disse, nesse corredor que vai de Barbacena até Ribeirão Vermelho. Por quê? Eu tenho que começar por algum lugar, né?
Estou começando por esse, depois isso se repete. E para esse corredor vai, vamos dizer assim, fortalecer um trabalho que ele já vinha fazendo no campo das vertentes ali também. Então, vai juntar o que ele já fez e engatar feito um outro vagãozinho nesse trem. Então, com isso, a gente vai criando metodologias que a gente possa ter outros parceiros para fazer em outros locais. Então, a educação patrimonial é isso mesmo, é isso que a gente quer. A gente quer que essa meninada que nunca andou de trem, ande de trem, sinta aquela alegria que é andar de trem, né? Eu mesmo morava em Brasília, o último trem que foi de Brasília para São Paulo, eu botei todos meus filhos lá dentro, numa coisa para ter que andar de trem de qualquer maneira. Chegamos em Campinas, porque a bitola era diferente e tudo mais. Mas eu acho que isso é uma... É por aí, né? Não é só o prédio pela restauração, mas é para mobilizar isso aí. E aí, falando aqui com o Antônio Augusto, nós estamos fazendo esse centro de referência, que o senhor está dizendo, de muitas pessoas que estão estudando e tudo. E essa é a nossa meta ao fazer o Centro da Memória Ferroviária. O Centro da Memória Ferroviária, que é a Rua Sapucaí 383, ele vai ser um centro de referência. Tá? Eu já tenho lá 11 mil livros, tá? E já tem toda uma documentação que o DENIT Ferroviário tratou, seja em Juiz de Fora, lá no ramal, que é o Bellini, Cláudio Bellini, que toma conta, seja na Vânia. A gente tem já um trabalho com documentação muito forte. Mas não importa, não, a gente não quer mostrar caixa de documento tratado, a gente quer tratar a informação. E aí sim abrir para os documentos para outras pessoas possam estudar, nas suas teses, doutorados, mestrados, o que for. Então, esse centro de memória vai ser exatamente no prédio que era da rede, né, na Rua Sapucaí, é um prédio enorme, em que a gente pretende fazer o Centro da Memória Ferroviária, um local de muita convivência, e a gente já viu que a cidade de Belo Horizonte, eu apostei numa parceria público-privada nesses últimos 2 anos, fizemos uma chamada pública, a gente foi instigado, depois fizemos a chamada pública com a equipe, a empresa que faz a Casa Cor. A Casa Cor teve 2 anos naquele prédio, e já conseguimos os recursos para a restauração. Esse projeto é o projeto que o IFAM fez e que a empresa, a contraparte dela era conseguir os recursos para a gente poder fazer a restauração mais ou menos na faixa de 5 milhões. Então, começa a restauração daqui a uns 15 dias. Então, logo, né, se descontingencie toda a questão desmonta a Casa Cor, mas já começa a restauração do prédio. Não sei se vocês chegaram a ter oportunidade de estar lá, mas estava todo... O prédio é muito simbólico. E todo mundo que ia lá dizia, ah, meu avô, minha mãe, eu mesmo já trabalhava... A presidente da Fundação Municipal de Cultura já tinha trabalhado na rede. E estava, assim, muito mobilizada até de estar lá vendo outra coisa, né? Que é a coisa. Bem... Sobre a questão do Museu de Artes e Ofícios, Antônio Augusto, eu até fico meio complicado de conversar com o senhor. Sabe por quê? Eu vim para Minas para montar esse museu. Então, eu sei exatamente como é que foi feito e o que foi negociado. Desde eu vim, me mudei para Minas. Era um contrato de 6 meses, eu passei 9 anos trabalhando dentro do museu. Então, eu vou lhe dizer o seguinte, teve o maior cuidado da questão da restauração dos prédios históricos. Se o senhor visitar o segundo pavimento do que era Oeste de Minas, o senhor vai ver uma restauração preciosa em todos os tetos e tudo, uma coisa preciosa, que não tinha. Eu, quando eu cheguei no museu, lá nos dois prédios, os prédios não estavam em bom estado de conservação. Bem, é o único museu em que você está na plataforma do trem, você está enxergando o museu, justamente por isso que é de vidro. Para nós, museólogos, a parte de vidro, fazer uma caixa de vidro ali, não é tão fácil, porque é difícil a conservação dos objetos quando a gente tem muita incidência de luz, quando a gente não está naquela caixa preta, como os museus gostam de fazer para ter os seus objetos. A coleção do museu ela é inteiramente doada ao IFAM. Então, nós temos ali 2 mil objetos que não são mais de colecionador nenhum.
esses 2.000 objetos, o Instituto Cultural Flávio Gutierrez, que não tem nada a ver com a construtora Andrade Gutierrez, que lá nunca botou dinheiro nenhum, a não ser a colecionadora, que era filha e sócia, hoje sócia, da construtora, todas as coleções que ela fez, tanto do Museu do Oratório, tanto no Museu de Artes e Ofícios, como no Museu de Santana, que é em Tiradentes, ela fez doação da coleção completa, absolutamente diferente do que o colecionador de Inhotim, que mantém a posse de toda a coleção, inclusive da coisa. Se ele quiser, apesar de milhões de recursos públicos colocados no museu, se ele quiser fechar a porta e vender qualquer coisa, ele pode, a propriedade é dele. Isso não acontece nem no Museu de Artes e Ofícios, nem no Museu do Oratório. O Museu do Oratório, todos os oratórios estão doados ao Museu da Inconfidência. Aquilo é acervo do Museu da Inconfidência, com a parceria público-privada, onde entra o privado fazendo a gestão através de projetos de Lei Rouanet, numa rubrica especial que todos os centros culturais de Belo Horizonte usam, que é a manutenção, né? É um rubrico chamado Plano Anual, né? Casa Fiat, Valorec, Museu Inimar de Paula, só para citar esses três, fora os outros, todos trabalham com recursos de plano anual, e que é, então, renúncia fiscal pela lei do mecenato. Bem, aí são escolhas. Você tinha uma estação que estava subutilizada. No dia que eu cheguei, era só a bilheteria, a pessoa não entrava no metrô pela estação, porque o metrô passa na outra linha, não passa na linha da estação. Você tinha que descer, e o túnel, mas você... Veja só, você não era a plataforma da estação que entrava o metrô, era a plataforma do meio. Com licença, a plataforma da estação era para o trem de passageiros da Vitória Minas. E continua. Não, e continua. Principal não, só a ponta, debaixo do viaduto de Santa Teresa. Sim, Tereza. E continua. E num dia chuvoso, os passageiros do final do trem têm que descer na chuva. Não, continua debaixo do viaduto, não. Continua naquela outra estação que tem. Continua, tá? Bem, então é o seguinte, a CBTU, vamos lá, então, o prédio foi cedido pela CBTU, foi feita a restauração do prédio, se fez uma coisa fantástica, que foi dar visibilidade à segunda estação. Hoje, se o senhor entrar na estação da Central do Brasil, o senhor vai ver a estação da Oeste de Minas, porque foi feito um corte no telhado da estação do metrô, suspendendo o telhado, uma obra de engenharia fantástica, onde tudo foi montado fora, e a gente ficava rezando quando veio os guindastes para encaixar, porque tinha que encaixar de noite, não podia atrapalhar o metrô, não podia nada dar errado naquela estrutura, né? Foi talvez o momento mais tenso da restauração do prédio, né? Realmente, a gente não tem uma sala da memória ferroviária. O senhor tem toda a razão. Não tem a sala da memória ferroviária, mas isso eu acho uma coisa que pode ser feita uma solicitação, uma sugestão. Sempre se pensou que, na sequência desse museu, nós teríamos um outro, nós teríamos o que está a cavaleiro, exatamente em cima do museu, a Sapucaí 383, que, naquele momento, estava sendo cedida para o IFAM, a partir de um TAC, um termo de ajustamento de conduta, onde o IFAM receberia a casa do Conde com a obrigação de se colocar justamente o Centro da Memória Ferroviária nesse prédio da rede ferroviária na Rua Sapucaí. Então, a gente tem essa questão da escada que o senhor falou, era uma escada em caracol, que tinha realmente um buraco no centro, que, infelizmente, não cabia um elevador que fosse condizente com as normas técnicas da BNT para acessibilidade, e hoje, e o próprio Ministério Público, hoje é obrigatório a gente ter essa acessibilidade, hoje é o nosso grande problema de preservação do patrimônio, é a gente poder atender às normas da BNT para acessibilidade. Então, a gente teve que fazer algumas escolhas. Continua tendo uma escada
melhor, mais segura para você andar, para a gente poder abrir o segundo pavimento do prédio principal como área pública. Se a gente não tivesse aquela escada, eu não poderia abrir o segundo pavimento para a área, que é a área de exposição temporária, porque a gente não teria autorização para botar o público lá, porque não tinha acessibilidade e nem condição de saída, de escape e de saída, como os bombeiros exigem, né? Então, eu acho que, eu posso lhe dizer que eu acho que o Museu de Artes e Ofícios foi um ganho para a cidade. Ele revitalizou aquela parte da Praça da Estação. O museu abriu em 2002 somente a parte inicial pequena. Depois, logo, teve que fechar, porque a prefeitura resolveu fazer a reforma da praça. Eu me lembro muito bem que, assim que eu cheguei aqui em Belo Horizonte, aquela praça nada mais era do que um grande estacionamento, e um estacionamento que você não podia para transitar, porque ali você era assaltado a cada minuto, e que hoje é uma esplanada onde a cidade se encontra, onde que tem as coisas da cidade, tem as quadrilhas, tem os shows, tem os comícios, tem as greves, tem a praia da estação, entendeu? Então, eu acho que aquela praça, o Museu de Artes e Ofícios, ele veio para mobilizar a cidade em torno da Praça da Estação, um contraponto à Praça da Liberdade, que é uma praça dos prédios oficiais. E ali não, é o local do encontro, do povo, da chegada, da partida. Então, essa é o grande ganho do Museu de Artes e Ofícios. E ontem, eu até falei num programa de televisão isso, a coisa mais importante do Museu de Artes e Ofícios é que ela coloca o povo mineiro, e o povo brasileiro, mas o povo mineiro, porque é um museu de Minas, dentro de uma perspectiva de que suas coisas, seus conhecimentos tradicionais, suas coisas simples do cotidiano são patrimônio cultural brasileiro, sim. Minas não é só o barroco, Minas não é só ser católico, Minas não é só o ouro preto e o ouro e o aleijadinho. Minas é o jeito de ser mineiro. E lá está o jeito de ser mineiro. O que eu vi nesses 9 anos que eu trabalhei no museu foi as crianças chegando e dizendo assim, preciso trazer meu avô aqui. Tudo aquilo que não... Poxa, meu avô... Poxa, imaginem, eu que achava que meu avô não tinha nada... Tudo que meu avô tem naquele quartinho de tralha ou no chácara dele, está no museu, tem importância. E os netos, os avós atendidos pelo EJA, chegavam e diziam assim, eu tenho que trazer meu neto aqui para mostrar que aquilo que eu tenho, que o meu conhecimento, também é tão importante que ele está dentro do museu. Eu nunca me emocionei tanto quando recebi umas senhoras que diziam assim, meu Deus, o tacho que eu faço, o meu, né, minha rapadura, o meu... No caso, era a goiabada. E a senhora explicou o ponto da goiabada para aquela turma toda que estava lá, e nós também, porque eu não sei fazer goiabada. Então, aprendi ali. Então, o Museu de Artes e Ofícios, é um museu que é um museu do trabalhador, é um museu que diz o seguinte, que o povo brasileiro tem história, que tem patrimônio, e que patrimônio não é só o que está nas elites. Patrimônio cultural é também aquilo que é do povo. E nada é melhor do que a estação, que é o local que daí entra e sai, que é um lugar que o povo sabe, sempre está. É um local de convivência de todos. Não é um palácio, né? Não é uma coisa com escadaria, com tapete vermelho, nada disso. Mas é um local apropriadíssimo para aquele museu, entendeu? Para aquele tipo de coisa, em que você tem um aproveitamento de uma coleção que mostra que as coisas simples do cotidiano também têm o seu lugar no museu classe A. Não é um museu de segunda classe, não é um museu temático, numa chácara, não. É um museu que é reconhecido no Brasil inteiro como um museu que, naquele ano, 2006, que foi o ano que ele abriu totalmente para a comunidade, desenvolvia e desenvolve um trabalho de ponta de educação patrimonial, por exemplo, né? E de discutir o quê? Discutir o trabalho, discutir quais são esses ofícios que hoje estão se acabando, discutir com os garotos que só querem ver na internet e na coisinha, o que conhecimento é aquele que o pai e o avô têm. A gente tem que lembrar que, em Minas Gerais, as pessoas ainda têm... A geração de hoje está mais longe, mas, há 10, 15 anos atrás,
todo mundo tinha uma chácara, não é? Você está aí com a sua estação de trem, pensando, aqui eu era, tá bem. É isso, é essa coisa afetiva. Então, é, sinceramente, eu acho, sim, que a gente pode reivindicar uma sala de memória ferroviária, mas tenho certeza que o Centro de Memória Ferroviária, que está a cavaleiro do museu, lá na Rua Sapucaí, vai cumprir muito bem esse, vamos dizer assim, esse hiato que se sentiu na estação. E o patrimônio, a gente faz isso com a reapropriação do patrimônio. Quando a gente defende que uma estação pode ser um museu, a gente vai ter que fazer algumas adaptações, né? A estação é estação, e museu é museu. Eu, como museólogo, sempre detestei aquele negócio, me dava ganas, porque a estação, toda estação, é para você chegar, comprar seu ticket e entrar. E o museu a gente caminhava dessa forma. Então, até o espaço da plataforma onde está a exposição, né, uma parte da exposição, ele não comporta muita gente, uma coisa, porque ele não é para comportar gente, ele é gente em movimento, que entra no trem, que vai e volta, não que fica parado olhando. Eu acho que a gente tem que entender que, se não fosse o Museu de Artes e Ofícios, naquele momento, a gente não teria condições de ter... A gente não pode ser bidu, mas o Museu de Artes e Ofícios trouxe um polo, ali um vetor de modificação daquela área da cidade muito importante, e que hoje se consolida como justamente um contraponto, e aí a Rua da Bahia ligando isso tudo, não é? A Praça da Estação, a Praça da Liberdade, trazendo desde o ano de 2006 um corredor cultural reconhecido no Brasil inteiro e que colocou a Minas Gerais dentro do panorama museológico nacional. Nós temos dois museus grandes que colocou Minas Gerais no patrimônio museológico nacional, Museu de Artes e Ofícios em Inhotim. E o trem que ia do Museu de Artes e Ofícios para o Inhotim, eu participei de diversas reuniões sobre esse trem, que o trem, inclusive, na área do museu, eu deixei a área lá para se fosse o embarque e desembarque desse trem. E a gente, infelizmente, não conseguiu implantar por N motivos, que não é o caso aqui. Mas a ideia sempre é essa, sempre do tempo, sempre do trem. Olha, eu trabalhei diversas vezes com as pessoas que entravam no metrô me cumprimentando lá, porque de vidro você via. Então, a gente, montando o museu, enquanto estava montando, as pessoas participando de longe, mas com o museu. Então, eu só queria dizer isso, que é uma coleção que não é mais de A ou B, a coleção é pública, é de propriedade do IFAM. Hoje, a FIENG está fazendo a gestão do museu, inclusive, porque a FIENG? Porque a FIENG vai trabalhar o quê? A parte da indústria, e ali é a tecnologia tradicional do Brasil pré-industrial. Então, com esse discurso, é que a gente conseguiu mobilizar a FIENG para assumir o museu, uma vez que cada vez é mais difícil a gente conseguir recurso da Lei Rouanet para a manutenção dos espaços. E, como eu disse a vocês, os espaços em Belo Horizonte, todos eles são com o recurso da Lei Rouanet para o seu plano anual, e, naturalmente, você tem que arrumar outras formas de gestão. No caso aí, a FIENG, que está fazendo a gestão. E aí, eu vou além. Vocês têm três casinhas do lado do museu, essas casinhas estão por conta do IFAM, já estava fazendo projeto, botaram fogo na casa, tal. Estou fazendo licitação semana que vem vai sair, e nessas casas nós vamos montar que já o museu fazia, é um curso, deputado, chamado Valor Social, onde a gente atende o curso é o seguinte, são duas turmas, uma de manhã e outra à tarde, de jovens que vão aprender em 9 meses, com bolsa, com lanche, no contraponto da escola, vai à escola de manhã e volta à tarde, né, e vai para coisa, aprender a ser auxiliar de conservação e restauração. Porque aqui em Minas a gente tem muita coisa para restaurar e conservar, e a gente tem os doutorados, mestrandos e terceiro grau. Mas a gente não tem aquele cidadão que sobe num andaime e fica lá decapando,
Né? Já convido vocês para o dia 8 de dezembro ir visitar a belíssima restauração que foi feita na igreja de Conceição, Matriz de Conceição do Mato Dentro, em que é outra igreja, uma coisa maravilhosa. São anos e anos de as pessoas tirando com bisturi a camada de tinta até descobrir a camada original de pintura da igreja. Então, essas pessoas, os rapazes, os jovens, eles são treinados nesse curso que a gente chamou Valor Social e que a gente está agora usando as casas da rede ferroviária, que estão sob a guarda do IFAM, para fazer a restauração, para poder acolher esses jovens novamente a partir do ano que vem, naturalmente, que esse ano, fazendo a restauração, a gente vai, é uma restauração emergencial, porque tem uma casa que ainda está ocupada, apesar de já ter um processo de mais de 10 anos ou de 12 anos, já determinado para desocupação da casa, mas, infelizmente, isso ainda não aconteceu. Então, eu até entendo que o pessoal da ferrovia tivesse ficado assim, raivoso, mas eu acho que já passou. Eu acho que, que já temos 10 anos aí do museu funcionando, 12 anos do museu funcionando. O museu é um sucesso de público, e a gente tem um compromisso muito grande para fazer com que aquela área, toda. Hoje eu falava isso no IFAM. Nós temos ali um complexo ferroviário que começa na Casa do Conde, nos galpões que estão a Funarte, no grande galpão que eu começou a obra hoje, botar a luz, porque estava restaurado, mas sem luz. Ali vai ter um centro de restauração com Secor, vai ter uma área de exposição, uma área de encontro, o Museu de Artes e Ofícios, as três casinhas que estão ali no meio, o Centro de Memória Ferroviária e a Estação da Vale, que também será restaurada até o final do ano, começa a obra de restauração. Então, com isso, a gente está ganhando o quê? Está ganhando corpo do que é a memória ferroviária de Belo Horizonte. Importa que esteja um museu A, um museu B, um centro da memória assim. Nós estamos trabalhando um conjunto da memória ferroviária de Belo Horizonte dentro de uma outra perspectiva, uma perspectiva de novo uso. Eu acho que é isso. Só uma informação, aproveitando a TV Assembleia, como se deu essa inscrição desses jovens para este treinamento? Está no site do IFAM? Alguém pode escrever? Ou já estão todos escolhidos? Não estão escolhidos, e esse ano ainda nós estamos na obra. Ah. Mas, se vocês quiserem saber tudo como funciona o Valor Social, está no site do Instituto Cultural Flávio Gutierrez, que era quem fazia essa ação dentro do Museu de Artes e Ofícios. E, geralmente, a gente tinha a Secretaria de Assistência Social, tanto de Belo Horizonte quanto de Nova Lima, que indicavam jovens, às vezes, em situação de risco, para trabalhar nessas oficinas. E hoje nós temos, trabalhando no museu, três jovens, inclusive um que resolveu estudar mesmo e está fazendo museologia no UFMG, que veio do Valor Social. Eu, no IFAM, tenho uma pessoa que fez o Valor Social. E em todos os jovens que fizeram, foram treinados nesse curso, eles hoje fazem parte das equipes das empresas de restauração que atuam, atuam em Minas. Em Minas e outros, né, que as nossas empresas são muito bem qualificadas e têm feito restauração em várias coisas. A gente pode até propor, já estou... Sim. Na primeira turma que seja feita nessa casa nova, né, que é a casa ferroviária, que a gente venha trabalhar com patrimônio ferroviário, que é uma proposta. Da mesma forma que, lá na proposta que a gente tem para São João del Rei, tem um galpão enorme, chamado Marcenaria, onde estão os vagões que não estão nem em boa condição de uso. Mas a nossa proposta para esse vagão é fazer uma oficina, sim, como esse, Valor Social, mas aí já associado a um Senai, alguma coisa que eles possam trabalhar com a questão das oficinas, ter uma qualificação para a gente trabalhar junto à memória, junto ao futuro, junto à educação patrimonial, e a gente ter qualificação de pessoas para trabalhar, por exemplo, como restaurar os vagões de madeira. Porque a gente, hoje em dia, não tem mais bons marceneiros e carpinteiros, porque todo mundo no MDF, todo mundo só no computador, no corte informatizado,
e, às vezes, não tem aquele cuidado que a gente tem que ter para a questão da restauração. Com licença, a BPF tem alguns profissionais, sim, são pouquíssimos. Sim, eu sei que tem, eu sei que tem, mas é porque não dá conta. Então, por exemplo, se a BPF pudesse, a gente montando o curso, se a BPF pudesse vir fazer as aulas, perfeito. Eu, por exemplo, no IFAM tenho artífices, que a vida inteira o IFAM teve a sua equipe de artífices, e hoje esse artífice eu não posso mais contratar, não tem mais concurso para artífices, né, nem nada, e eles estão se aposentando. O que eu já falei para os dois que moram em Tiradentes, olha, vocês vão... Não passa do ano que vem, eu vou me aposentar. Poxa, mas você vai continuar trabalhando, porque esses dois, eles fazem a manutenção de todos os sinos, inclusive, não só do sino, como de toda a amarração do sino. Então, tem que arrumar um jeito dele passar, de eu ter uma oficina para eles fazerem, para passar esse conhecimento. Porque a gente, o ofício do sineiro e o toque do sino é um patrimônio nacional, e que a gente precisa preservar e salvaguardar. Doutor André Tenuta. Sim. A senhora está falando em carros de madeira. Tem dois carros de madeira aqui no Horto, na coisa da MR. Esses carros de madeira devem ir para o IFAM. Tá? Eles ainda não foram para o IFAM, porque o transporte acordado não foi feito ainda. Sim. Eu também acho que... Para nós foi bom ele não ter ido, porque eu já estou com o leito dele lá para colocar. Sim. Mas eu precisava quebrar dois muros. Então, agora que eu comecei a obra, está na hora boa de vir, porque sim, vai quebrar um muro para ele poder passar e entrar. Só que, se é em dois lugares que eu vi, que tem dois leitos lá com... Que trocaram o lugar, mas é por ali. Mas eles vão ficar no tempo? Não, ele vai ter cobertura. Vai ter cobertura, né? Porque a cobertura não está lá, né? A cobertura não está lá ainda. Ou ela é móvel, vai pôr depois que... Não. Veja só. A cobertura vai... Já está meio pensado, mas eu não posso botar a cobertura antes de entrar o coisa. Entende? E ela é toda de... rapidamente a gente coloca a cobertura. Toda de metal e tal. Rapidamente a gente coloca a cobertura. Um carro... a gente vai colocar de forma que as pessoas entrem no carro, tá? Aquela parede horrorosa que tem daquela igreja, eu vou botar, já até escolhi a foto, um grande banner, vai ter é como se a pessoa estivesse passando uma curva e eu estou dentro do trem, olhando o trem lá na curva, tá certo? E visitar o vagão, né? Visitar o vagão para ver como é que era, como é que foi. O outro carro é um carro que tem aquela varanda, que vai ser do outro lado, onde a gente espera criar uma motivação de se ir ali, de se conhecer o local e tudo a partir da varanda do trem. Entendeu? Eu tenho um projeto também da Lei Rouanet, que tão logo eu tenho a luz naquele galpão enorme, porque eu tenho tudo montado, mas não tenho as luminárias. E é tão grande, ali tem teatro, tem tudo, é tão grande que custa caro. Então, demorou para a gente conseguir ter o recurso, mas agora a obra está licitada, iniciando hoje, como eu disse. Então, ali também vai ser um ponto de atração para a gente trazer o público dentro do que eu te falei, que seria aquele quase um circuito ferroviário ali, que começa na Arão Reis, vem andando, vai para Sapucaí e chega até a Casa do Conde. Muito bem. Eu estou convocando uma reunião para as 14h15 para votarmos requerimentos, esperando que tenha o quórum à tarde aqui na Assembleia Legislativa. Primeiro requerimento solicitando seja encaminhado ao comandante-geral da Polícia Militar de Minas Gerais, em Belo Horizonte, pedido de providência para que seja formulada uma diretriz para o policiamento ostensivo do Estado, no sentido de coibir e combater o furto de trilhos, dormentes e outros componentes do patrimônio ferroviário em Minas Gerais, especialmente naquelas localidades onde esse patrimônio está sob gestão municipal. O mesmo pedido ao chefe da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, para que ele também oriente a atuação policial civil nos nossos municípios. Depois, um requerimento para que seja encaminhado ao Congresso Nacional em Brasília, pedido de providências para que priorize, durante a tramitação do projeto de lei do Congresso Nacional,
que estima a receita e fixa a despesa da União para o exercício financeiro de 2019, e durante o processo de revisão do plano plurianual para o exercício de 2019, a destinação de recursos ao Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, DENIT, com a finalidade de prover a diretoria de infraestrutura ferroviária daquele órgão de melhores condições técnicas para cumprimento de suas competências. Também seja encaminhado ao Ministério do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, em Brasília, pedido de providência para que priorize, no ciclo orçamentário para o exercício de 2019 e durante o processo de revisão do plano plurianual para o exercício de 2019, a destinação de recursos ao Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, DENIT, com a finalidade de prover à diretoria de infraestrutura ferroviária daquele órgão de melhores condições técnicas para cumprimento de suas competências. Nós votaremos esses requerimentos à tarde, com muita fé que teremos quórum. Pois não, Gerson? Só uma pergunta com relação aos requerimentos. Existe um requerimento, eu não sei se ele já foi votado, apresentado, a convocação dos prefeitos da região para que a gente possa discutir aquela questão. Carta, aquele documento, esse aí os seria vereadores. Da força-tarefa, a ideia da criação da força-tarefa. E o convite ao presidente da FAPEMIG, professor Evaldo Vilela, para uma reunião aqui. Nós já temos requerimentos aprovados, Márcio? Da força-tarefa, não. Pode providenciar. E da FAPEMIG... É o convite ao professor Evaldo, Evaldo Vilela. Nós levantaremos isso e faremos, e também do convite aos prefeitos. Ajude a gente aqui, Gerson. O prefeito de Viçosa está liderando um movimento, fazendo uma frente de prefeitos para vir à comissão, até mesmo para trabalhar a questão da multa. Okay. Então, está sendo trabalhado lá, e não só os prefeitos, os vereadores também estão fazendo. Podia chamar o virão Fernando representantes. Martins, né? Eles trarão um documento, que esse documento já está preparado, para que seja entregue. Oriente, por favor, esse requerimento. Vem até aqui, por favor. Pois não, Toninho? Rapidamente, uma sugestão aí para ser avaliada, que para uma das próximas reuniões, que seja convidado o gerente, supervisor, enfim, o responsável pelo trem de passageiros da Vitória Minas, o único trem de passageiros diário no Brasil. Muito bem. Vamos, ajuda aqui também. Mãos à obra. Eu queria provocar todos nós, eu fui o único que trouxe aqui dos meus quadros, trouxe o quadro da estação de General Carneiro, fiz a exposição aqui um dia, e eu creio que vocês têm também, né? Poderia trazer um dia, fica guardando só em casa, traz para a TV Assembleia mostrar, não é? E aqui, olha, ganhei do Dr. Coutinho um postal da estação de Araguari, que é belíssima. Cadê? Qual que é aqui? Você, Julinho? Julinho, ele vai mostrar. Olha que maravilha de estação, gente. Muito obrigado, Dr. Coutinho, pelo presente, né? Vou guardar esse postal comigo. Muito obrigado. Mas eu queria provocá-los para que vocês trouxessem, não é? Quadros para a gente expor aqui. Nós não vamos tomar os quadros, não, gente. A gente devolve os quadros, mas só para expor. Olha que estação belíssima, não é mesmo? Uma maravilha a estação de Araguari. Parabéns, Araguari, por essa estação maravilhosa e a preservação dela. Vejam como que ela está preservada, cuidada, não é? Parabéns ao povo. Ah, nós temos aqui, ó, Leopoldina. Vamos ver aqui se nós temos uma foto da estação de Leopoldina. Temos várias, temos até um pontilhão. Vamos ver aqui qual seria melhor para mostrarmos pela TV Assembleia. Lembrando da nossa querida Leopoldina, tem a estação de Goianá e os trens aqui. Maravilhoso isso aqui, uma mais antiga aqui. Vamos aproveitar o Julinho ali para a gente mostrar esse prédio da estação de Leopoldina. Acho que esse é o de Juiz de Fora. Esse é de Juiz de Fora? Será? Este aqui, doutora Célia? É Juiz de Fora esse? É da Leopoldina. Ah, da Leopoldina e Juiz de Fora. Ah, ok. Esse prédio vai ser todo restaurado. Ah, então é de Juiz de Fora, da Leopoldina. Da Estrada de Ferro Leopoldina em Juiz de Fora, essa foto aqui. Ah,
Muito bem. A estação vai ser toda restaurada, o projeto já está pronto, e a parte de cima está muito ruim, e o centro da memória ferroviária, em aqui? Cima, embaixo é museu, em cima vão ser os documentos. E o DENIT é que vai pagar. Foi aí, Julinho? Ok. Muito bem, queria agradecer muito a presença de todos, agradecer aqui minha chefia, aqui, o Márcio, meu assessor aqui, assessor da comissão, doutor Felipe Marques Carvalho, que é o consultor, e veio hoje, nós hoje recebemos a nossa consultora, Ana Cristina Pontes, a nossa consultora da cultura na Assembleia Legislativa. Ana Cristina veio dar um apoio para nós aqui. Muito obrigado, Ana, pela sua presença aqui conosco. Está cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares. Agradecer muito a presença da doutora Célia Maria Corsino, superintendente do IFAM em Minas Gerais. Hoje nós vimos, ela é tão artista, né? Falava assim, mas é brava, hein? Está montando os museus e lá vai, e a gente fica muito feliz de um servidor, uma servidora pública tão comprometida. Muito obrigado pela sua presença, parabéns pelo trabalho, nós ficamos muito felizes com a sua presença aqui. Eu convoco os membros da comissão, então, para a extraordinária de hoje, às 14h15, determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos.